Respeitável público, um show tão maluco. Essa noite vai acontecer aqui. A gente vai armar um circo, um drama com perigo. E nessa corda bamba quem vai caminhar sou eu. E venha ver os deslizes que eu vou cometer. E venha ver os amigos que eu vou perder. Não tô cobrando entrada, vem ver o show na faixa. Hoje tem open bar pra ver minha desgraça. Extra, extra, não fique de fora dessa. Garanta seu ingresso pra me ver fazendo merda. Extra, extra, logo logo o show começa. Melhor do que a subida, só mesmo assistir a queda. Tá cheio de bandido. Qual o passaporte de vocês aqui? Nossa, uns e agora 30. Chegou o Salvador, hein? Eu acho que o primeiro é PCD. 1844. Não, não. Mano, foi pra outra fila, eu acho. Nome e passaporte. Tô me ouvindo na 919? Prossiga. Oi? Que ah, tá. Não, é só pra ver se tava ouvindo. O que o Cupincha tá fazendo chamado, mano? Tá chupetando, só o que ele sabe fazer. Segundo da fila. Mano, ele manda onde é o recrutamento, Toné? Puta que pariu. Caralho, vai fazer também. Olha, mantinha. Velho. A mãe, o Diocos arma aqui, aí, ó. Pelo amor de Deus. Velha, velha, na moral. Na moral. Olha aqui no fundo do meu olho aqui, mano. Deixa eu olhar na bolota do seu olho. Aqui, ó, bem na bolota. Vamos sair na porrada eu e você, mano? De novo? Na moral, de novo? Na moral, é que eu quero te bater de novo, mano. Você e eu, na sincera, assim, depois tinha que acabar, né? Que senão vai demorar, mó trampo. Mas você e eu, na sincera, assim, vamos. Quero ver se... Eu gosto de bater em velho, mano. Percebi, você me socou aquele dia, que eu acho, né? Que contaram, me contaram. Não, que papão, sério mesmo. Não, isso aí foi meio papão, velho, na moral. Isso aí foi meio papão, sério. O que você tá chupetando fazendo chamada aí, Cupim? Que os caras, velho, eu achei que você não podia ficar mais estranho. Vai virar policial então, mano? Vai lá na porta. Tô com a vontade de te agredir, que você não faz ideia. Eu. Tadinho. Ah, você tá pedindo pra ir pegando dinheiro da galera. Você faz isso pra mim ou pega, Godoy? Pega. Logo eu, que sempre fui muito legal com você, quanto mano. Conta quanto tem, e pega matar, o valor, sim. E aí você me repassa. Ô, mulher do que tá com a mão. Depois, tá? Eu vou começar a fazer aqui nesse lugar. Cagar no mato, vai. Querer, né? Focar na cavidade. Ei, seu nariz. Calma, Letícia, seu nariz, calma. Letícia. Tá querendo enfiar o cacete aqui no buraco aqui, mano. O seu nariz. Você é louco, você é louco. Você tá falando da planilha, tá ligado? A planilha tem números, entendeu? Ela tipo. Olha lá, ela querendo me bater, ela é agressiva. O número não é impossível, mano. São quatro bagulhos. Sim, não tem como, O que você tá falando? Vai cobrar primeiro pelo seu abaixamento? Só liga. Você vai cobrar ou quer que eu cobre? Jamais, mentirosa. Você tá querendo me agredir. Você vai cobrar ou quer que eu cobre? Sem vergonha. Não, pode ser. Vai vir pra mim que aí é mais fácil. Tá, só três, né? Ajuda só de vocês pra contar. Tá, qual que é o passaporte? 729, né? 729, tá. Rapaziada, é o seguinte, vamos entrar na fila, tá me escutando aqui? Na formação? 12. Tá, qual que é o valor do REC, Vavá? 8 mil. Esses três aqui, olha só, todo mundo vai preparar, olha só, vocês não, pelo amor de Deus, vocês não vão mandar, vocês vão preparar uma transferência de 8 mil pro passaporte 729. Preparar só, vocês não vão mandar, vocês vão preparar, deixando aí no gatilho. Rápido. Não, tá lá no outro. No outro lugar. Qual o seu nome? Aí... Você quer comprar comida, chefe? Ô, oh, e se eu só tiver dinheiro na mão? Faz uma fatura. Se você só tiver dinheiro na mão, você vem depois. Eita. Você me passa na hora que eu vou passar entre vocês. Isso. Ó. Escuta, eu vou passar entre vocês e aí vou autorizando a transferência. Se tiver o dinheiro na mão, você vem eu vou fazer a conta e de passa pra mim, tá? Fechou. Calma aí, não faz ainda, Vavá. Deixa aquele pessoal lá que tá comprando comida chegar. Que aí, ah, senão não dá problema. Sim, eu ia falar segura. Agora. Não é transfere ainda não, rapaz, segura aí. Ó, vou colocar aqui, ó. Tá, já pra aproveitar, ninguém mais aqui quer comprar comida, né? Pra depois não ter reclamação. Bom, beleza. Então, beleza, é isso aí. Aproveita agora, chama de jeito. Então vai lá. Rápido, vai lá. Aproveita agora que... Alan Parma, 478. Ai, desculpa. Amigo, acabou, tá, a água lá. Acabou? O suco, aham.
Ah, quem não comprou já era. Nome e passaporte. Tô te ouvindo não, Gagá. Tô esquisito, estranha. O terceiro da fila, nome e passaporte. É do seu nariz. Não, sério mesmo. Eu vou enfiar meu dedo num lugar que você não vai conseguir ver. Sai daqui. Do velho chada. Oi. Já voltou todo mundo, não? Não, tem bastante gente. Bastante. Se quiser, a gente segura a galera que tá lá e vai pagando daqui, vovó. Não sei. Pô, queria esperar logo o coronel chegar pra gente ver como é que vamos fazer com essa galera. Vocês são muita gente, cara. Quarto daqui da fila. Nome e passaporte. A planilha cancela. Não, falta o nome. A planilha cancela, não tem como. Não vai ter como usar pra dar numeração. Se eu vou, por exemplo, eu vou clicar na 1, o Godoy vai clicar na 1 lá, vai dar um ziquezira do caralho. Deixa eu ligar pra Tatá. A moça, a última da fila. Você ativou meu rádio, filho da puta. Espera aí, só preparar só. É 8K pro 7K, só prepara, não trouxe ainda não. Oi. Sua situação é? Qual que é o seu nome? Vou te colocar pra nadar, você vai... Eita, policiais, ninguém tem um suquinho aí pra fazer uma doação, não? Acabou o suco ali pra comprar? Tô fudido aqui. Eu vou desmaiar. Eu tô com gente, moça. Obrigado. Moça, um suco, uma Coca-Cola, uma Sprite, uma água. Eu tenho suco, mano. Mas ai, Deus abençoe, moça. Relaxa, eu sou forte. Relaxa, vou pedir pra mais gente. Gritar, você sabe, eu quero ver... Na frente dele. Opa, doutora, você não tem um suquinho pra me ajudar, não, moça? Acabou lá o suco, moça. Oxe, você não deu o suco pra ele? Você deu o suco pra ele? Dei. Ele tá metendo louco, tá pedindo pra todo mundo. É, porque eu só dei um suco pra ele. Ei, não tá bom? Não, porque vai acabar antes do rec, entendeu? Ah, entendi. Passar o sede de novo. Ô, Dudão, bota uma máscara aí, linda. Eu não tenho, você tem pra emprestar? Eu tenho máscara, mas se você não tiver, não vai funcionar não, mano. Cara, eu acho melhor você esperar a galera do lanche chegar, viado, papo reto. Eu vou ter que voltar na fila tudo. Não. Quem? Vim de ônibus. Queria colocar a roupa do rec. Nome e passaporte. Você também tá com carinha de joelho pra mim. Fechou. Oi. Quem que é o outro que não peguei? Oi? O que, Dudão? Você tem óculos, tá com cara de joelho também. Óculos eu tenho, só não... Dois hamburgão e dois x-tudo aí, por favor. Eu só pergunto, você tem algum doce? Doce? Não. É pra estresse, alguma coisa? Não, né? Não, obrigado. Não tenho. Oi, Vera. Vape, uso lá, vape, filho. Velha. Eu não tenho vape, eu sou pobre. Que isso. Vem cá, eu te empresto o vape, você usa aqui, vem. Graças a Deus. Quatro lanches, né? É pra usar aqui na minha frente, né? Óbvio, vem pra cá que você não vai passar pra outro. É, você sai correndo. Você consegue levar os 10 hamburgão? Pra que eu vou fazer isso? Eu sou policial, não sou bandido, não. Não, a gente vai até o inferno atrás do vape hoje, viu? É dois. Caro, né? O X tudo não vou. Quanto tá um vape lá pra comprar? 4.800. Ave Maria, que dor no coração. Não tem, né? Não, acabou, a gente vai trazer pra vocês. Fechou. Para que dure uns 3 anos, né? Não, tem que durar um mês inteiro, sim. Impressa, impressa. Foi comprar um carro decente, um carro bonitinho, assim, sabe? Aí, qual que tá pra dar umas voltas, o quê? O carro tá um absurdo, cara. Quanto que deu? Desculpa, tá 500? Tá custando 500. Na base de uns, sei lá, uns 200k. Que documento é qual? Carro decente. Aí, valeu. Será que acho que eu vou comprar uma bicicleta? Porque ô, eu ando Gaúcho. Mais com viatura. Fala comigo. É, eu só me empresta tenho o celular agora, pra pagar aí. O cara ali, rapidão. Tu já pagou? Não, mas tem que pagar de novo. Pô. Tem que pagar de novo. Pagar de novo por quê, cara? Porque não, é tu vai dobrado, roubar meu celular. Tá, tu vai roubar meu celular, vai embora. Ah, se ele roubar, você já reprova ele. Bandido não pode entrar na polícia. O Henrique. Ai, tá louco. Corno, né, mano? Que corno que é, moleque? Vai te fuder, rapá. Se namora minha irmã, é corno. Não, cara, namora sem mamar, não. A gente terminou já namora... tem namora? Ah, graças a Deus. Tá bem. Foi só... É, fica mesmo.
Ó, vem cá, filho, vem pegar aqui, ó. Ah, obrigado, viu? Valeu, velho. Nice. Não, eu tô tentando enviar aqui, mas tá falando que você tá com o limite atingido. Ô, Godoy, contou quantos você tem aí? Nossa. Meu Deus, hein. Terceiro da fila. Opa. Lucas Sombra, 1233. Oi! Meu Deus, Rafa. Ei, Alexa, minha aliada. Ah, não, cara. O que você tá fazendo aqui, viado? O quarto da fila. Faliu o underground? Que underground o quê, cara? É o Bill. Isso. Você não tava no underground? Eu tava no ré, tô no re-re, né? Ah, é re-re, tá de paco. O último da fila aqui, da minha esquerda. Fechou, já foi todos já. Pode ir, pode dar início se quiser. Ih, não. Até acabou cinco? A comida não, deles. Aham. Uhum. Ah, vou pedir primeiro pra ele. Ô, Hércules. Oi! Hércules, faz o favor de cobrar pra mim enquanto eu vou ligar pro coronel, tá? Aí depois Você. Ô, rapaziada, dá uma segurada aqui só pra ele não perder a conta, viu? Aqui. Pode ficar com a segunda da fila. Ô, rapaziada, fala baixo aí na moral, mano. Ó, a última vez que eu vou perguntar. Ninguém quer comprar mais. Ah, na verdade não tem mais comida, então. Rapaziada, é o seguinte, vai mudar aí algumas coisas, tá? Vamos lá. Preparem a transferência de 8 mil pro 1201. O terceiro. Só pra preparar, tá, gente? Só preparar. Não é pra mandar, não. Só preparar. O terceiro da fila, não. Só avisando, quem mandar precoce aí vai perder. Rapaziada, o dobro. Ô, quem tá com o dinheiro na mão? Azevedo. Quem tá com dinheiro na mão, espera. Deu pra entender nada, mano. Todo mundo falando mil, aí. Cara, todo mundo fica quieto. 1201, rapaziada. 1201, 8000, prepara. Eu vou passar e vou pegando aqui a numeração de vocês. Vou pegando o quanto vocês têm. O terceiro da fila, nome e passaporte. Tá, pode transferir você aqui primeiro. Henrique, o meu bolso, isso aí também um pouquinho ou não? É seu ele. Exatamente, tá. Foi, calma aí. A moça, nome e passaporte. Irmãozinho Snoopy. Rapaziada, segura aí. Ei. A última. Mano, não consigo identificar ninguém, galera. Como é? Dois, tá? Oi, tá tudo vendo? Careca. Ei, tá Pedrão. Aí? Transfere você. Levi já está. 11,91. 1201. Cadê o Levi? Foi? Tô aqui. Fala, Levi. Oi. É Hércules Azevedo. Boa. Você também. Nome e passaporte. Último, esse aqui, isso. Qual que é, perdão? Boa. Você pode transferir, que tá aqui. Me empresta o celular aí, Hércules, por favor. Você tá sem? Segundo da fila. Nome e passaporte. Ah, é, pelo que eu saiba, a segunda é o. Beleza, nome e passaporte. Volta, celular. É 17h41, Gandia. Boa. Essa moça aqui pode passar. Fernandes. É que eu não tô vendo, gente, quem é, porque todo mundo com cara o de o terceiro da fila. Fernandes. A sua, hein? Pode fazer, que tá aqui agora. Calma aí, tá rapaziada. Número, não. Chegou aí. O quarto da não, fila. Não vai ter número, não. Não. Você aqui pode passar. O quarto da fila. Hércules Azevedo. Opa, amigão. Não, amigão aqui, ó, no tempo dele. E o quinto da fila. É o segundo, não, o segundo aqui, ó. O terceiro já, não, é o que eu tô na frente aqui, rapaziada, é o que eu tô do lado. Aê. Fala pra mim o passaporte e o nome. Primeiro agora. Alguém foi adiantado aí e mandou uma extra, se fudeu, tem que pagar de novo. Foi o Gugu, ignora. Ah, tá, foi o Gugu. Tu é Faber, na moral. Pode passar você aqui, então. Tá a boca. Olá. Pode passar você. Vai, meu, juro por Deus, velho. Vou te desmaiar essa porra. Beleza. Pode passar você. Cara. Beleza. Nossa, tô zoado. Também. Pode passar você. Pode passar você.
Pode. Ô, rapaziada, quem tá muito tempo parado, dá uma mexida aí. Só pra não... entendeu? Bem sutil e volta pra fila. Passa você agora. Hércules, isso. 1201, passaporte. CNPJ, quer dizer. Beleza, pode transferir você também. Isso, 201. Isso. Beleza. E você se fudeu, eu tenho cara de banco fazer fatura? Não, só com... mano, fatura não tem não, viado. Fatura? Tá porra, não tô sabendo, porra. Ó, seguinte, vê com alguém aí se alguém pode emprestar, porque fatura não vai dar não, campeão. 919 nossa rádio, né? Calma aí. Que é P, Vavá? Tem um pessoal falando negócio de fatura aqui, tá liberado fazer fatura pra esses malucos? Beleza. Mano, quem não tem dinheiro aí, mano, se fudeu, viado, não vai fazer não. Eu arrumo um agiota aí na fila aí, eu se fudeu. Faz o seguinte, calma aí, rapaziada, silêncio. Quem aí vai fazer fatura, levanta a mão. Você vai sair da fila e vai ali atrás ali daquela moça com cabelo preso, vai ficar na fila separada ali pra mim, vai lá. Vocês vão ser os dois últimos que eu... Vai lá. Vai lá. Uma semaninha aí, galera, pra farmar aí, de paz, etc primeiro, e tal. Né? Ó, passa aí você aqui. Pode. Tá achando que eu tô liso. Pode mandar você. O cara é quem aqui. Boa, pode mandar. Beleza, Hércules. Opa, o careca primário aqui pode também. Boa. Pode mandar. Ih, foi embora. Calma aí, deixa eu só desvacar aqui. Calma, tá bagulho. Calma aí. Vai lá. O dela aí não? Calma que eu tô bebendo suco. Caralho, porra. Qual que eu tô? O Vavá. O food truck foi embora, né? Quer fazer contato com a Tatá aí pra mim, mano? Alguém? Oi? Qual que é o teu nome? Qual que é o teu nome? Ele vai voltar aqui depois, você sabe? Vou ver com ela aqui, peraí. Oi, rapaziada, deixa eu perguntar um negócio pra vocês aqui. Alguém tem interesse de entrar pra HF? Só pra ter uma noção? Calma aí, rapidinho, Cultura. 2 segundos. Eu tô fazendo um negócio mais importante aqui. Calma aí, viado. Só quero saber o bagulho. Opa, como é que é teu nome? Pode passar o dinheiro. Você espera aqui. Jarvis. Passa o dinheiro. Eu não tenho o número da Tatá, não. Jarvis? É. Quem tem o número da Tatá aí? Então. Passa você também. Caraca, a Tatá tá ocupada, o que vocês querem pode falar com a Tatá? O cara é aquele que ele falou que a Tatá ia pagar pra ele, aí ele quer saber aí. Obrigado. Qual que é o nome dele que eu falo com ela pode aqui? GPS, também. GPS, ele fala. O nome dele é GPS? Conseguiu o dinheirinho? Conseguiu o dinheirinho? É, ela me conhece como GPS. É, pelo jeito, ela conhece. 1201 aí, 1201, Hércules. Vai aparecer um Movit daqui a pouco, o Google Maps. Google Maps. Boa, você também aqui, 1200. Isso, boa, moleque. Ô, calma aí, Hércules, aguarda um pé. Aí daqui alguém quer? Você dá HF? Só pra esperar. Aí a Tata confirmou, ela vai pagar pra ele sim. Tá, então eu vou fazer a conta do que eu recebi aqui, tá? Beleza, já manda pra mim. Tá, já te passo. Eu só fazer a conta aqui certinho porque ficaram falando. Ô, Vavá. Kyla. Vavá. Diga, querido. Essa fila aqui alguém quer? Não sei se eu devo falar isso aqui ou devo falar no particular. Mas assim. Oi, lindinhos. Eu tenho até 10 horas só. Relaxa, hoje. Estamos resolvendo. Calma. Tá. Obrigado. E o teu, pai? Ô, Vaval, eu recebi 34, tá? Vou te passar o valor dos 34, tá bom? 34? Tá, eu recebi o de 1. Mas não tem 37 aqui? É porque um não pagou
Um não pagou, tá, vai pagar, tá... Na verdade, era um 30, acho que é 35. Vou fazer a conta de novo, calma aí. Beleza, árvores. Ah, não, consigo ver aqui, pô. Esqueci, calma aí. É muito fácil. Calma aí, consigo ver aqui, pô. Nossa, burro, certo. Vamos fazer assim, cara. Ó. Dame! Oi, Vavá, discurso. Não, tem duas pessoas, vai um em cada fila. Oi. Proibida de colocar o Herpes na contabilidade, viu? Não vai dar, não. Ele tá melhor que eu sou de humanos? Nossa. Aí lascou. Ó, arruma a fila aqui na frente. Olha ele contando, olha ele contando. 8, não 30, atrapalha o gênio. 32, cala a boca, 33. Moleque, vai se fuder. Não atrapalha o gênio. Mas vocês não querem facilitar pra mim, né? Pô, é 77, ele não recebeu 3, fica quanto? 34, né, cara? Tá óbvio. Não, era 37, ele recebeu então, 34. Aí eu recebi então, 1, então faltavam 2 pra pagar, tecnicamente. Sim. Quem não é os 2 da fatura que ia pagar? Gaga. A gente conversou com a galera da fatura ali. Salva essa roupa aí. Ah, salva. Salvou? Tira a roupa e coloca de novo. Não, tem 35, Vavá, tá certo. Foi num lugar mais escondido, né? Tem... Pra ninguém ver. Não, nada. Ele contou errado, tem 35. Isso, realmente, é uma visão do inferno. Nada, eu fiz plástica, tô gostosa. É, não. É, ó, você vai ver, ó. Não, não quero ver não, vou fechar até o olho aqui. Aí, ó, olha isso, olha meu peitinho. Não, coloquei silicone, coloquei 300ml em cada um. Eu tô de olho fechado, eu tô de olho fechado. Olha, é sério. Não quero ver isso, velho. Olha logo, inferno. Deus me livre, tá amarrado. Eu tô de sutiã. Eu vou te levar. Não, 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 pera. Não, bota a roupa. Peraí, roupa. Eu não quero te ver pelada. Pronto. Aí, pronto, tirou a cara de nós tudo. Aí, eu tava com cara de joelho? Tava. Sabia, não. Aqui que é de muito dinheiro, né? Vai, tira a Ferrari, certo? É, ai, ai. Prontinho, chegou a ideia, fala que chegou. Você querer, você chegou, querer, você não paga nem um cafezinho antes. Eu fui soltar velha, cara. Qual que é o passaporte da Tatá? Imagina que boquete essa semana pra outra pessoa. Tá maluco, eu surto. O da Tatá é 41, mas deixa eu confirmar aqui. Valeu, Hercules, chegou aqui. Ué. Sim, viu? Aí, Hercules, já tem que fazer. Aí, o Hercules ia aprender a fazer fatura. 39. Ele ia fazer o hack tudo de novo. Ô, Hercules. Tá louco. Oi. Pô, salvar essa roupa aqui é foda, não vou salvar não. Eu vou tirar, vou deixar o caso. Não. Ah, mano. Eu vou colocar toda a farda, eu não sei a imersão da farda. Fala baixo aí, cara. Vai chegar mais ninguém não, Godoy? Vá. Oi, diga, querida. Diga. Por quê? Ah, tá bom, peraí. Lá ele sai atrás de mim, doido. Tu gosta. Adogo. Tipo assim, rapaziada. Perfeito. Ah, Dudão. Nossa. Dudão. Oi. Dudão. Salva essa roupa aí, tira a roupa e coloca de novo, pra tirar a cara de nós toda aí. Calma, tá. Ó, só lembrando aí que a gente tiver muito tempo para dar uma mexida aí, porque a fila tá enorme. Nossa, de novo, Beira, pelo amor de Deus. Tá quieto. Tô falando pra quem não se mexeu aí, Dodô, cala a boca. Quieto um pouco, cara. Melhorou? Melhorou. Obrigada, Dudão, você é a melhor que não vem bagunçar, não. Fala pra esse doidão aqui agora. Ih, a gente tá querendo ver a fila. Rapaziada, a linha atrás de mim aí, já aproveita e se mexe aí, ó. Torcida de mexicana. Torcida mexicana é muito. Treina em casa, se tranca. Mano, eu já treinei 2 anos natural, mano. Então continua, você acha que é em 2 anos? Sistema, meu sistema é muito rápido, cuzão. Então por que você vai usar isso aí? Você vai ver. É refutado.
as ideias, mano? Se ele treinou dois não, anos... Não, meu sistema é muito rápido. Eu perco muito... Eu não ganho peso, mano. É que eu não como direito também. Caralho. Tá o básico aí, caralho. Eu uso muito... Coisas. Não, mano. Ô, oh, primeiro se alimenta direito, treina aí uns 6 meses, aí depois você pensa nesse ciclo aí, Vi. Seis meses focado numa só. Eu treinava mais, mano. Eu já depois foquei dobra. Eu foquei um ano e meio uma vez, mano. E, no, tipo, eu tive resultado, mas... Continuei magro. Eu treinava, mas treinava pouco. Agora no Maitá eu cresci, Vi. Comia igual um boi. Gente, vocês estão muito quietos, né? Eu cresci, todo eu tava grande na época que eu jogava rugby, mano. Na época que eu jogava rugby, filho, cê é louco. O Godoy, todo mundo já... Vamos fazer uma gincana, galera? Todo mundo aí fazendo uma flexãozinha, bora? Vamos! Todo mundo fazendo flexão. Uhul! E contando. Zero também é número, hein? Flexão vai um cheirar o outro, faz... Então, trote. Isso que eu achei. É isso que eu tô pensando. Vai um cheirando o outro lá. Ah, tá todo mundo junto, não tem ó, problema. Ó, o primeiro aqui foi esperto, ó. O primeiro mas aqui foi esperto. Todo mundo dividiu o mesmo vestiário. Gostei dele. Opa, meu. É união, calma. Entendeu? União. Vai, vai. Nossa, tô cansado. Ué? Tô passando mal. Acho que você falou, eles não estão te ouvindo, não. Aí eu consigo aqui. Uma flexãozinha, todo mundo? Bora, oi. Rapaziada. Bora. Tá todo mundo pronto? Vou virar de lado aqui, ó. É só virar de lado, cada um vira pro de lado por quê? Porque daí é não porque fica... um cara cheira o cu do outro. Outro, né? Vai ficar é, cara. Dividir todo mundo. Questão problema. De higiene. Vai estar todo questão mundo de higiene. Quem não, eles falou isso? Não, vai ficar muito quem feio, vai ficar muito feio. Vai ficar a cara do maluco dando na bunda do outro aí. Foda é por causa das minas que tá aí, caralho. É, pode dar problema. Ai, tomando caralho, acabou que você deu. Oi, senhores, vai demorar muito? Cadê? As tô meninas mão, se importam. Ele... Ai, tu, caralho, tu colocou uma ele prótese. Ele tá com mão. Eu vou, você acha que vou fazer isso aqui sem prótese? As meninas caralho. Que não quiserem participar, elas podem ir na fila do lado. Os rapazes querem todo mundo junto. E se não quiser? E aí? Brincos? Quem falou isso? Nossa senhora. Quem falou isso? Já, agora fudeu, você tentou. Fala. Não, não, é que eu Turete. Ah, filha. É Turete? Né? Se você não quiser flexão aí. Qual o seu nome, filho? Ah, tá. Luan, eu que vou fazer teu recrutamento, tá, Luan? Tá todo mundo trotando tá aí, pô. Aquecer, precisa aquecer, pô. Todo mundo trotando, gente. Bora lá, galera. Todo mundo. Bora vai, trotar, vai, gente? Vamos? No 3. E junto. Filha, rola fofo, não. 3, 2, 1. Comecem. Putz. Puta, um, merda. Dois, três, ó, ó como quatro, pega quem tá cinco, dormindo. Quem dormiu aí? Seis, sete, dormindo, não, oito, nove, dez, onze, Entendeu? Então eu quero vocês se organizem agora. Quem que se não, peraí, quem que é esse aqui, ó? Quem que é esse aqui, na minha frente aqui? Eita, caralho. Vai ter um xerife quem? Da guarnição. Quem? Pariu, fudeu. É teu nome? Comari, parabéns aí. Tu é o xerife, beleza? Na sua ordem aí. Quero que você coloque esse batalhão em ordem. Você tá entendendo? Putz. Boa! Boa sorte, viu? Positivo, todo mundo me escutando aí? QSL. Yes. Sim. Todo mundo prepara a flexão aí, correto? Preparado? Sim, senhor. Já, hein? Um, dois, três e... Vamos! Zero, já, zero. Porra, zero! Parece que ele falou no dois, já. Dois, não, três, não, três, quatro... Pode tirar isso aí da fila, pode cinco, tirar isso aí da fila. Seis, sete, oito, oito, nove, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, deixa eu ver o que é aqui. 18, 19, 20, ele tá muito preocupado com o recrutamento. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Aí o gringo tá roubando. Ele tá tão preocupado, que não tá nem... aqui.
40! 40! Você não aguenta? Vai! 41, 42, 43. 42, 43. 45! 46, 47, 48! Você acha 50. Aí, 51, 52, 53, 54, 55. 55. 56, 57, 58, 59, 60, 60, 60. Tá uma porcaria isso aí, rapaziada. Vamos levantar todo mundo. Tá uma porcaria isso aqui. E nada, pô. Tá horrível isso aqui, pô. Qual que é o nome do xerife aqui? Ô, não, tô escutando o xerife, viu? Ô, Hércules, vem cá. Qual é o nome do xerife? Moça. Eu quero todo mundo quieto, só quero escutar o xerife. Também tô escutando. Covarix. Não tô escutando o xerife, não, hein. Tá me ouvindo, não? Agora sim. E aí, xerife, o que que seu batalhão vai fazer agora? Porra, depende da ordem. Qual vai ser a ordem? Você é o xerife do batalhão. Você é o xerife dessa guarnição. Você quer que eles façam o quê? Flexão? Passam. O que que você acha que eles merecem fazer? Eu acho maneiro. Uma corridinha. Aí tu me então, fode, né, o xerife? Então um trotezinho no local, pô. Paradinho. Fazer o seguinte, então, todo mundo no trote, mas você vai puxar um TFM aí, beleza? Ai, tu brincou comigo. Ué, foi você que escolheu, irmão. Vai cantar a música aí também. Vai. Alguém conhece algum TFM aí? Manda aí, meu. Puxa o TFM aí pra nós. Sei da Gaviões da Fiel. Ixi. Eu sei todos. Eu também. O Bop tem guerreiros que matam guerreiros. Alguém sabe do TFM, rapaziada? Que não seja meu pitinho amarelinho. Puxa, Beira, puxa tu, Beira, tu desenrola. Eu já tô no polícia, né, Bion? Puxa, menino da porteira aí, vambora. Então eu quero todo mundo cantando Barbie Girl. Vixe, mano. Oxa, agora. Boa. Ah, meu Deus do céu, boa escolha. E aí, xerife, organiza, xerife. Minha mulher, eu Justin Bieber. Eu não sei como é que faz essa paradinha, não. Como é que é? Trotar. É só você trotar aí. Essa paradinha é foda. Ô, amigão, tem um amigão parado aqui, ó, atrás da grandiosa. Vambora, rapaziada! Vamos, trotar, porra! Ih, o outro na frente. Esse aqui do lado aqui, ó, tá super preocupado com o recrutamento. Dá um tapa na cara dele lá pra ele ficar espiando. Eu sei que tá atrás dele aí. Ô, pela saco, pela saco. Porra, acorda! Vambora, porra! Organiza ele. Ih, o cara bebendo coquinha. Cê é louco. Na minha época era só água. Água e sal. Rapaziada do lanche, porque eu vou voltar no motor mais, fi. Cê é louco. Caralho, tá parecendo que tá chovendo. Não, cê é louco. Cadê off? Eu já provei disso. Alguém faz a boa aí, puxa o TFM aí, vai, bora. Eu duvido que alguém sabe, eu mesmo não sei. Sabe nada, só isso. Ô, mano, ninguém serviu só o exército é do Bop. Aqui, mano. A do Gaviões é total de tiração, né, pô? A do Bop, pô. Pô, tem vários TFM aí. Quem da BO? Quem? O que é que da BO? Foi escrito aqui ao meu lado. Puxa. Do Bop da BO? Quem que se ofereceu? Não, puxa, não, puxa, não, puxa. O da Gaviões aqui. Pode? Puxa aí no muito alto aí, vai. Tá mesmo, porque eu sou São Paulino, eu vou achar aqui. Entendeu? Vou dar uma briga. Home. É isso. Galera, vamos lá comigo aqui, rapaziada. Eu vou falar e vocês vão repetir, fechou? Com certeza. Tá, vai lá. Fechou, comigo então, vai. Uma vez, Flamengo. Boa! Flamengo, vai falar. Tem que ser essa aqui, ó. Ah, homens de preto, qual é sua missão? Bora, rapaziada. Sua missão. É pra vocês responder, porra. Aí, ó. Homens de preto, qual é sua missão? Na represa, deixar o homem no chão. Sua missão. Não, aí vocês caralhou. Mas não tem isso. Invade favela aí, deixar corpo no chão. Eu quero ver vocês não cantar o coronel aí. Invade favela e deixar corpo no chão. Ah, não é o coronel, não. Invade a favela e deixar corpo no chão. Homem de preto, o que é que você faz? Homem de preto, o que é que você faz?
Nossa, tem para gente de rir, Daniele. Tem gente morrendo aí, mano. Ei, então, os caras não saem. Entra no morro. Está aqui, nós está a milhão. Como assim? Todo mundo tem gente para morrendo aqui. É, homem de preto, qual é a sua missão? Entrar pela favela e deixar corpo no chão. Homem de preto, o que é que você faz? Eu faço coisas que assustam o Satanás. Porra, você tem que responder, gente. Aleluia! Vocês entenderam? Vocês entenderam a avó? Essa abeia, que isso, essa avó tá pra frente. Alguém tem dúvida de como que é? Ih, tem um dormindo ali trotando também. Tira ele, já tira. Não, não, parou. Não, tem um na minha direita, olha lá. Ih, olha lá, lá. Já dormiu já. Dormindo, porra. Tá dormindo, caralho. Acorda! Não fala nada, só fica aí, rapá. Que isso, Charlie? Não, ele falou que ia coisa, ele tinha me avisado, esqueci de avisar vocês, ele precisou ir sair urgente. Perdão. Oi, Charlie. Errei, galera, fui moleque, vocês me perdoam? Vocês entenderam a avó? Foi cabelinho. Você me perdoa? Sim, senhor. Quem tá se dispondo a ser o xerife agora? Porra, essa é de brinco. Mais um careca chegou aí, ó. Porra, essa é de brinco. Acordei depois do terremoto assim, entendeu? Vamos, galera. Todo mundo em sentido aí pro coronel, entendeu? Entendeu. Eu tiro rapidinho. Todo mundo em forma, todo mundo com o braço pra frente. Tonek, tá dividido em dois bagulho, tá? Tá. Pra frente, passo pra frente. Vou otimizar. Eu vou otimizar aqui. Sentido é pra frente. Todo mundo com os braços pra frente aí, rapaziada. Grande, vovó. F7. Ficou a X-Beta. Que isso, vovó. Sete dedos aí, o xerife. Quem foi o filha da puta que fez isso, meu irmão? Alinhadinho aqui. Quem foi o filha da puta que fez essa desligância aqui? Eu chuto o andaime. Cadê? Ah, tô quieto. O que é, mais velho? Que foi, mais velho? O que tá acontecendo aqui? Pega no meu pé demais, cara. Tem uma porra de um desgraçado arrotando aqui na porra do recrutamento. Que caralhos é esse? Que caralhos é esse? Ó. Ah, tá. Foi tu? Tá. Não, eu tô quieto aqui. Vira que tá me forjando. Tô quieto. Eu vou me irritar, hein? Acho bom os senhores engolirem essa porra desse arroto aí, viu? Nossa! Pegou o 747 do Satanás. Falou alguma coisa, eu não ouvi não, só o Gaep. Bonitinho o anão ali, ó. Até com calça. Ai, que nem. Opa, não. Opa, não. Opa, não. Boa tarde. Ficou bonito. Olá, pra caralho, papo reto. Alguém quer comprar pente? Que isso, não. Não sai de sangue, não, pô. Dá-lhe gigante! Olá, senhores oficiais, tudo bem? Como que vocês estão? Fala, soldado. Opa, é o seguinte, a gente trouxe alimento pra ele, tá precisando, tá? Presente pra tropa? Não, trouxemos alimento pra vocês comprarem. Quem dera. Pô, eu tô duro, mano. O que tem de bom aí? O que tem pra comer? Só mais 48 minutos, rapidinho. Agora eu tô com quatro... O meu amigo tá chegando, tá, meu sócio? Agora eu tô com quatro sopas super calóricas, quatro tortas de... beterraba, dois hambúrgueres e dois de salada. Tem lá no outro dois lugar. Dois salada e dois suco, dá quanto? Na faculdade. Pô, fecha por 800 aí, tudo durão. Não. Cara, o mínimo é 1000 aí, cara. A gente tá trabalhando no mínimo já. Qual é o teu passaporte aí? É 1301. Vê aí se chegou pro seu suco e o lanche. O suco chegou, o lanche não. Ah, pronto, chegou aí pra você. Fechou. Valeu. E você, doutora, o que você vai precisar? Você tem suco de quê? Bom, eu tenho banana, limão e uva agora. Vou querer suco de limão, por favor. Quantos?
tenho pulseira com... Quantos eu consigo levar? 7? Eu só consigo mandar 5, que é o que eu tenho. Aí, ah, pode ser, pode ser. Pegou 5 aí. Fechou. Quer mais você precisar? Ou só isso? Quanto 1250. 1301. Albert. Isso, ele mesmo. Aqui, ó. Obrigada, viu? Valeu, doutora. Tamo valeu, junto, valeu. Se quiser anotar meu telefone, a gente tá sempre fazendo aí o iProp, né? Que é a entrega dos alimentos aí. Pra onde vocês precisarem ir, a gente tá levando. 558-451. Deixa eu... Vou te dar um oi aqui. Professor, tá? Pode pôr aí. Ai, que dor de cabeça que essa... Não fala isso, não minha fala minha cabeça, isso. Eu tenho uma dor de cabecinha esse assim. Esse nome é puro. É puro. Minha cabeça, eu não sei o que acontece. Toda vez que eu ouço, me dói assim, sabe? Não sei o que acontece. Obrigada, ai, que enxaqueca. Meu Deus. Não, para com isso. Para com isso, tia. Para com comida isso. Aqui. Não fala assim, eu tia. Aqui, ó. Com a mão pra cima aqui, ó. Tia, tô ali, fala pra eles que eu tô esperando aqui, se alguém quiser, tô ali do lado do caminhão, tá? Perfeito, eu aviso, filho. Valeu. Depois a senhora consegue fazer aquele esqueminha lá pra você não ficar com carinha de joelho? É, você vai salvar a tua roupa, vai retirar e depois vestir ela novamente. Tô com cara de joelho aí, rapaziada? Primeiro aqui? Cara, não sei. Todo mundo careca, irmão, sei lá. O que tu que precisa? Os dois também podem ir. Eu preciso... Opa, obrigado. Que isso? Tô parecendo exorcista. Dá uma ligada nisso, tô filha. Bem, bem. Olha o exorcista, olha a minha coluna. Nossa. Que isso, meu... que horrível. É yoga, viu? Pode saber. Dona, é com quem o... Que eu busco suco, comida? Ali, ó, professor, vem cá. Na fila, tá. Lá, ele tá vendendo lá. Pronto, fica aqui na fila. Que o professor vai ficar rico hoje. Aí. É, não, a gente vai sair daqui a pouco, porque tá acabando os lanches, meu Mazarop não chega. Graças a Deus, né, que tá acabando. É, então. Vai ficar milionário. É, tem como. Valeu. Pelinha azul me dá agonia. Não, o Toné falou pra poder fazer um filtro, Vavá, pegar os nomes que anota, anota, assim, mais ou menos o corte. Você quer cortar, tipo, por época, coronel, ou não? É, eu acho que, assim, quem tá no Bahamas, vi no Bahamas e não tava no... Irmão, desculpa, tá ligado? Recrutamento próximo aí, né? E quem tá mais recente, nome que a gente sabe que é bom, já joga na penal direto. Exatamente. Tá, e aí, por exemplo, assim, o cara foi do Bahamas, ele não... Tipo assim, vai ser cortado e boa, vem no próximo, é isso? Não, vai fazer o hack hoje. Posso dar uma sugestão? Posso dar uma sugestão? Entendi. Uma sugestão é, tipo, quem tava na polícia até o último dia, quando acabou, volta. Quem não volta. Mas isso daí vai cortar muita gente, cara. Isso daí vai acabar cortando no meio. É melhor fazer isso aí que o Toné falou, mano. Pega os nomes que a gente sabe que são bons, que ficaram, já quero generalizar. Tá, mas e se todo mundo passar? Não tem problema. Não passou, pô. Aí vai ser 80 vagas, vai ser 80 policiais a mais na penal. Aí, é isso. Ok. Não, aí a Tatá tá só. Eu perguntei pra Tatá se ela tanca. Ela falou que tanca, fala mesmo, então, entendeu? Tá bom. Aí tá. Eu posso ver com ela quando que eu vou puxar pra BCRF, se vai ser, tipo, sei lá, em pouco tempo, né? Se tiverem um bom desempenho. Isso, aí a gente faz uma outra reunião. Tá bom. A gente só, que aí a gente cria um filtro pra puxar de volta, entendeu?
Tá bom. Tem, tem uns nomes ali que a gente já pode ver e já jogar direto na penal, então. Vamos ver ali. Ô, Peppa, posso te fazer uma pergunta? Fala. Você tem a planilha da Season 1 ainda? Tem. Me manda? A gente vai ter que fazer a planilha lá, né, Godoy? Do... Pra, tá, a planilha de policiais da Season 1 ainda, se tiver aí. Eu tenho aqui, mas acho que tô sem acesso. Acho que tá bloqueada. Não, tem planilha da polícia. Se puder dar acesso pra gente mexer, eu vou pedir ajuda pro Bob. Não, mas só de falar, só você perguntar o nome ali na formação, a gente já sabe quem é, rapaziada. Não, eu lembro da galera. Tem a do Boss, pô. Do Boss é só modificar ela. Tem um monte ali, tem um monte de nome ali, só de abrir a boca a gente já sabe que... Sim, sim. Que é bom, tá ligado? É, vamos ir fazendo essa separação. Então faz o seguinte, os instrutores fazem uma formação ali nessa linha branca pra mim, por gentileza, que eu vou terminar de falar com o coronel e já arrumo vocês, tá? Eu vou lá pra outra lá, tá? Cheguei, Godoy. Aí se você fica aqui, eu fico lá com mais tempo de polícia. Tá bom, perfeito. Cheguei aqui com o Hércules aqui. Vamos organizar isso daí. Oi. O Hércules aqui. Tu chama ele, porra. É penal pra caralho agora, hein? Vai lá, Beira, tá dormindo? Vai lá nos instrutores, vai. Fora do crachazinho, pode ir lá também. Tava escrevendo, calma, tava escrevendo. Tá bom. Fechou então, né? Eu vou ali entrevistar essa galera, mano. Já tudo é polícia já. Não. Vindo de costas, você vai ter que achar. É, só que tá lá no outro hangar, ele não tá aqui. Tem outro hangar ainda. Deixa eu ter uma pérola, pô. Se tiver nome zoado... Sim, senhor. Eu sou treinada nisso. Beleza. Mando falar pro senhor, né, pra trocar. Comigo não. Com o senhor? Com quem? A Babi, com os olhos. Não, os olhos. Com o alicate. Ô, Zóia, o que você acha da gente experimentar ali pra gente ver se a gente consegue pinar de costas naquele rapaz ali? Eu acho que ele não tá aqui, tá no outro hangar, ele não tá nesse. Tem outro. Tem outro hangar, tem outro. Oi. Então é isso, tipo assim. Você quer que eu. O que a gente pode fazer o primeiro filtro, tá? Pegar a galera que é desde a ilha que não tá na polícia, que tá voltando agora. Que trabalhou com o Neto na ilha, trabalhou com o Neto em outro lugar, a gente separa essa galera e já faz o primeiro filtro. Eu sei quem que tava no por último, né? Não. Tipo, a gente pergunta ali, rapaziada, levanta a mão quem participou da polícia do Neto na ilha e não participou no verão passado. Aí a galera levanta a mão. Mas aí a gente vai ter que ver um por um. E aí, tipo, eu vou precisar que alguém meio que, tipo, já vá levando eles, o tipo... O Godoy falou que tá com a planilha lá da polícia do ato 1. Aí ele consegue passar pra gente, a gente consegue dar um Ctrl F e ver lá, tá ligado? Confirma. Não, mas é a maioria da galera, acho que eu conheço. A gente conhece, então... acho que tem no máximo 5 naquela forma. No máximo, estourou uns 5 que foi só da ilha, tá ligado? O resto é tudo do ato 1, pô. Sim. Uhum. Não, tem o, por exemplo, o Tortuguita, não sei se tá aqui ou se tá do outro lado, né? Ele tá do outro lado, eu acho. Que, tipo, tava, mas tava ausente, sabe? Por isso que foi retirado. Sim. Tem um pessoal ali que tá... Por exemplo, o Miller ficou até o último dia. Ficou até o último dia, então. Ele eu quero, entendeu? O Arthur eu quero, sabe? Pega o Arthur, joga direto pra penal, não faz recrutamento hoje, joga então, direto. Então, aí eu... É, então. Vamos separar a galera e a gente deixa alguém instrutor, tipo, esperando com eles. Tá, eu... Tá, então... Você quer como é que faz? Você me ajuda com isso? Separa ajuda, a galera que tem acesso à planilha, a galera que não tem, e aí vai fazer duplas... O acesso à planilha que você falou o quê? Acesso qual planilha? Acesso calma. À planilha do... Ah, não vai precisar. Não vai, não precisar, vai precisar, né? Como é que... Tá. Tipo assim, é que acontece. Primeiro a gente vai ter que... Primeiro, antes de fazer isso, a gente vai ter que filtrar a galera que vai direto ao penal. Depois, o que tá, sobrar, a gente faz o recrutamento. Tá, mas eu queria já ir fazendo isso, tipo, pra já ir mandando a galera pra ir fazendo o recrutamento. Ah, tá, não entendi. For, entendi, tá? Otimizar. Sim, uhum, tá. Me ajuda com isso, então. Como tá, que vai ser, lá galera? Conversar, eu pedi pra ficar em forma? Tá, vou pedir pra formação ali e vou falar isso, calma aí. Você vai querer que faça o que? Você vai querer que faça como? Esse é o turumbano de pamparrão, porra. Te amo, vovô. I love you. É isso, mano. I love you é o caralho de não. Você é, tá de sacanagem. Não. Vai pro inferno, desgraçado. Bora. Aí, ó. A vida paga, velho. A vida paga, velho. Vou descer o cacete todo de vocês aqui, é um pulo só, esses filha da puta do caralho. Aí, porra. Os senhores vão tudo pro inferno, rapaziada, porra. Rapaziada, todo mundo da instrução faz fila ali pra mim, por favor. Na linha branca lá, todo mundo tá na instrução, faz formação na linha branca. Eu vou passar uma instrução pra vocês. Faz formação na linha branca aí pra mim, ou vou passar uma instrução pra vocês? Hércules. Calma aí, rapaziada. 2 segundinhos pra digitar pra vocês. Fechou. Rapaziada, é o seguinte. Vocês estão conseguindo me escutar aí, então, né? Sim. Vou passar uma informação pra vocês como é que vai só ser ela, feito, tá? É o seguinte, a gente não vai usar aquela planilha Excel, tá? A gente vai fazer como a gente fazia antigamente. Lá no nosso Discord do recrutamento, tem lá um print das perguntas, tá? A gente, a única coisa que vocês vão fazer é o seguinte, vocês vão fazer a abordagem de código 2 com um teatrinho, o restante é só pergunta. Fechou?
Como vai funcionar? Não, a Tata falou que a pergunta não precisa fazer. Os código Q, essas coisas não precisam fazer. Não, as perguntas, estou falando do código, abordagem de código 1, abordagem de código 3, vocês vão perguntar o que vocês vão fazer nessa situação, entendeu? Ah, aí, sim, tipo, sim. É, só questão de abordagem. Que, código Q, código patrulha, essas coisas vocês pulam, tá ligado? Uhum. E aí vocês vão passar pra Valentina, vocês vão pegar nome e passaporte, se é só aprovado ou não, não precisa colocar nota, sim ou não, entendeu? Pra ela saber. É o seguinte, como vai funcionar? A galera que tá ali atrás, eu e a Valentina a gente vai pegar agora ali, vai selecionar uma galera que tá com nome, que a gente já sabe quem é. Vocês conseguem falar na sala aprovados? Ai, velho, arrebentando a cara da mão. Deixa eu ver. Enquanto vocês vão vendo aí, eu vou falando. Tem uma galera ali atrás que a gente vai separar uns nomes, que eles vão entrar direto pra... Eu nem vejo essa sala, babá. Eles vão entrar direto pra penal, tá? A gente vai ver eu os também nomes não vejo essa sala. Os nomes que não vão entrar direto pra penal, vocês vão fazer o recrutamento padrão, como a gente explicou aqui vocês, fechou? Certo. Tá bom? Então, a gente vai ser... pelo que eu entendi, vai ter alguns nomes que a gente vai perguntar o nome das pessoas e vai entrar pra penal direto. Não, a gente já vai selecionar restante... antes de mandar pra vocês. Vocês vão fazer só com a galera que vai ter que fazer o hack mesmo, entendeu? Sim, e aí se todo mundo for aprovado, vai todo mundo pra penal, é isso aí. Muita gente. Muita luta, entendeu? O primeiro filtro vai ser a galera que já participou da polícia e ficou até o final aí. A gente vai pegar uns nomes bons e vai passar direto ao penal sem ter que fazer o hack, entendeu? Tá, e ó, como a gente tá com muita gente e a gente já atrasou muito, vocês vão... só quem não tem acesso na planilha vai fazer em dupla, tá? Quem já tem acesso, já é instrutor experiente, vai fazer sozinho. Eu confio no trabalho de vocês. Só pra gente não ficar a noite inteira aqui. Eu acho que só tem acesso na planilha, então... Você tá no Discord? Tem print lá no bate-papo que a Tata colocou da planilha das perguntas, dos abordagens, quer dizer. Ah, tá. Então não tem, não é planilha. Não precisa planilha, tem uns prints lá. Manda esse print pra mim aí, Hércules, que eu não tô. Tá lá no bate-papo lá. Tá. Eu não tô no recrutamento. Eu mando pra você. Mas eu posso fazer sozinho também, não tem problema. Oi, tô ouvindo. Se liga, eu tinha me inscrito no bagulho pra participar da equipe, só que a Tata não falou nada, eu acho que eu não fui selecionada. Só que depois eu conversei com ela e com o Boss. Eu conversei com ela e com o Boss e eles falaram pra eu poder vir aqui pra ajudar vocês, tá ligado? Sim. A gente tá com... o da Nani aqui. Aham. Tudo bem, querido. Faz isso pra mim, então, Hércules. Tá. Vou ir passando esse informe só pra... Só faz as perguntas, vê se ele respondeu certo. Se respondeu certo, tu avalia cara, e caminha. É o seguinte, abordagem... Vou repetir. Código eu Q sei, é abordagem pra tu, você passa. A única coisa que você vai fazer teatrinho é abordagem código 2. As outras, você vai fazer uma pergunta. Abordagem código 1, o que você faria nessa situação? Abordagem código 3, o que você faria nessa situação, entendeu? Sim. Não dá pra gente fazer direto só a código 2? Só faz o teatro. Só é a código 2. É só o código 2, Rafinha. Direto do código 2, a gente já pega tudo. O resto é fácil. Isso, aí vocês só... tipo assim, se vocês quiserem cutucar, vocês cutucam, entendeu? Um pouquinho aí. O que você faria se mudasse essa situação? Só isso, mais nada. Não vou cutucar não, porque se eu cutucar não passa. Ó, então eu quero fazer o seguinte. Ô, Hércules, organiza o pessoal aqui pra eles já ir montando os hangares. E aí, quando você terminar, você vem aqui comigo me ajudar a selecionar o pessoal lá. Porque eu já vou ir separando quem eu conheço. Fechou. Beleza? Vamos lá. Quem aqui já é instrutor antigo? Rafa, levanta a mão quem já é instrutor antigo. Eu era instrutor antigo, mas eu não sou novo. Eu não tô nos novos. Eu quero que alguém traduza livros. Tá, vamos lá. Quem, o Gaúcho comigo, também, levanta a mão. Gaúcho. Você escreve bastante? Você escreve rápido? Claro, vamos lá. Vocês comigo, são instrutores antigos, vocês vão fazer o hack sozinho, tá? Porque eu preciso de otimização. Meu Deus, fechou? Não. Quem é hack? Levanta a mão, tá bom? Agora, a outra galera, vamos fazer o seguinte, separa de dois em dois pra mim aí, por favor. Todo mundo me escuta, rapaziada? Positivo. Comando. Afirmo, senhora. Então, infelizmente. Levi, me respeite. Eu vou explicar pra vocês o que que tá acontecendo. Vocês perceberam que tá tendo uma comoção, né? Até o coronel veio aqui, teve que falar com a gente, né? Eu acho que vocês devem imaginar que nós estamos com um número muito alto de candidatos aqui do concurso da polícia. Né? Vocês têm noção disso? Mentira, eu sei o que isso quer dizer, viu? Mas eu acho que a gente devia, sabe? História, então, sabe? É por isso que história. Eu vou explicar pra vocês como que vai fazer. Como a gente não tá com um contingente absurdo de instrutores, a gente vai separar vocês, tá? Quem já estava com a gente até o último dia lá do ato 1, a gente vai deixar numa fila separada e a gente já vai passar direto pra penal. Tá? Então a gente tem acesso à planilha, a gente sabe quem são vocês, quem estava com a gente até o final, tá? E o resto, quem não estava com a gente, vai fazer o recrutamento. Ô, Hércules, manda pra mim o negócio lá, por favor. Com o pessoal da vai te mandar. Que eles, meu Deus do céu, que estão me ligando. Só um segundo. Deixa eu recusar aqui, depois eu ligo. Ô, Vavá. Vamos fazer o recrutamento simplificado com vocês, tá? Só um segundo. Então não vai demorar muito, os instrutores vão fazer sozinhos, inclusive se tiver algum problema vocês me chamam,
E aí é isso, né? A gente vai ter as 80 vagas, porque vocês estão 35 aqui e 45 lá. Então, nós temos 80 ex-policiais, tá? Então, para que a gente consiga fazer um trabalho mais otimizado, a gente sabe que todos vocês sabem trabalhar, mas vocês todos vão ter que passar pela penal, tá? Então, vamos fazer dessa forma. Vocês têm alguma dúvida? Ficaram cientes do que eu tô falando para vocês? Positivo, não dúvida. Pode falar o primeiro menino aqui. Aqui, ó. Então, eu saí quando acabou a penal e vou voltar pra penal, tá ligado? Então você saiu faz tempo. Funciona. Eu saí quando o Thanos veio, então, pum, tá ligado? Então você fez fazer recrutamento. Fechou. O outro ali atrás. Peraí, o então, menino aqui, ó. Peraí, esse aqui levantou primeiro. Pode falar. Exercendo minha função de cocudo, o pessoal que tava até o último dia vai ficar separado e vai direto. E o pessoal que não tava vai, até o último dia vai fazer pra penal. Simplificado. Vai fazer recrutamento simplificado, aí se passar, vai pra penal. Entendeu? Tá, todo mundo obrigado. Vai pra penal. É muito tempo na penal? O menino de óculos ali, só um segundo. Vai. Eu não tava de policial, só que a última semana eu passei como policial. Conta ou não? Tipo, no último dia você eu tava como policial. Você era recruta na última não, semana? Não, é que teve o... Ele veio no último recrutamento. Um evento. Não, teve um eventinho dos bolhas na polícia na última semana. Ah, você gostou de estar na polícia? Eu já tinha sido da polícia antes também, entendeu? Gostei. Aí deu vontade de voltar. Então, você vai ter que fazer o recrutamento. Suave, então. Mas eu confio suave. no seu... Não, lógico, eu já fui o melhor RPS dessa cidade. Quem tava no exército também? Orienta, malandro. Você é louco. Ou, tô falando. Quem que é o outro? Falando não, da... eu ia perguntar se é muito tempo na penal. Tá na muito tempo na penal? Depende do desempenho de vocês. É correto. Tá bom? Então, mas em breve a gente vai abrir outro batalhão, então acredito que não vá ser muito tempo, tá? Se for do interesse de vocês, sair da penal. Quem quiser continuar na penal, pode continuar, tá? Tem mais alguma dúvida? Negativo. Tá todos os instrutores separados, Zé? Tá, já tá lá já, eles estão só esperando a gente separar essa galera aí e mandar o restante pra lá. Perfeito. Vamos lá. Já levanta a mão pra mim que a gente vai verificar. Quem estava com a gente até o último dia do ato 1? Peraí, peraí. Último dia em si? Até o último dia do ato 1. Não, Adame, levanta a mão também. Sendo policial, gente, pelo amor de Deus. O Adame é Adame, pelo amor de Deus. Até o último dia, até o último dia. Gente, é quem tá até o último dia sendo policial. Sendo policial no ato 1. Não, rapaziada, é quem ficou até o final, tá ligado? Eu preciso que a gente ficou até o final. No dia eu era policial, pô. Não, rapaziada, vocês entenderam, pô. Policial de carreira, pô. Só um segundo, deixa eu já ajudar aqui, peraí. Tá. Você, qual o seu nome primeiro aqui? Swagger Bacher. Swagger, eu lembro de você. Aham. Eu lembro, esse daqui, você era Core, né? Não. Eu já fui Core e Comanf. Entendi. Eu lembro de você, eu lembro. Era Comanf? Faz uma fila lá do outro lado. Opa, obrigado. Vai lá. Na verdade, Vavá, pelo tanto de gente que levantou a mão... Oi, mãe. E aí, salve, Arcos. Posso falar? A Lili tava também, até o último dia. Pode ir pra lá. Obrigadinha. Frank Maverick Maboro. Eu me chamava Qual que é seu Leonardo nome? Maboro. Frank Maverick Maboro. Anteriormente, eu me chamava Leonardo Maboro. Leonardo Maboro, não lembro de você. Fechou. Continua com a mão levantada. Isso. Aí a gente vai ver na planilha. Vê esse daqui na planilha, Leonardo Maboro. Não, o Maboro era da polícia, sim. Ele era? Então pode ir, não lembro dele. Desculpa, cara, não lembro. Vavá, vem cá, deixa eu te fazer um negócio, vem cá, vem cá comigo. Tá, só um segundo, continua com a mão levantada. Caralho, Vavá, acho que é um cara de random, cuzão. Pô, tinha mais 300 pessoas, é impossível decorar todo mundo. Meu Exatamente. Deus. Essa eu voz eu conheço, nosso. Essa voz Mas eu conheço. Eu te lembro, não. Eu lembro de você, filhote. A única coisa que eu lembro dela, ela chamava KP Comanf, busca DPS. É isso, eu sempre falava isso. Eu vou ficar quieto, não vou do meu lado. É velho, tá mais nova. Qual que é o teu nome? Kevin. O silicone. Vai pra lá, puta fila lá. Qual que é Oi. Tu? Vai lá, tu puta fila, seu posto. Pra quantas vagas? Quem tá aqui? Dylan Trinowski. Dylan? Isso, Dylan. Ficou até o último dia? Fica até o último dia, irmão da Amanda. Olha o Jay, mano. Olha esse Jay, cara. Meu Deus. Ah, verdade. Vai lá pro outro lado. Qual que é teu nome? Alexandre. Estava lá. Eu fiz o hack com a Vavá. Tu ficou até o último. Peguei. Tu ficou até o último dia. Tá, calma aí.
Alô, gente, alô, alô. Alô? Opa, opa, salve, irmão. Ô, Hércules. Eu fiz o rec cavavá. Oi, oi. Peraí, só um segundo. O Gugu, ele não tava de policial no final da season, não, né? O Gugu, acho que tava sim, tava não? Eu não lembro dele. Eu acho que tava, Mas não confere, mas acho que sim. Mas vou conferir. Calma que eu tô tentando achar um negócio. Eu não lembro. Vê pra mim, porque aí a gente já manda ele, que ele vai fazer o recrutamento em Libras. Tá. Godoy. Tu consegue me mandar a planilha? Me manda a planilha aí pra mim, no privado, por favor. Quem que é você aqui, o carequinha? Você... Ah, você é o nota 10, né? Ah, tá, é. Ele ficou até o final, ir, sim. Pode ir lá pro outro lado. Pode ir. Agora eu lembrei dele. Ele tirou 10 comigo. É a Kayla? Isso. Ah, vai pro outro lado, né? Pelo amor de Deus, né? Obrigada. Obrigado. Alan Parma. É o Alan Parma. É o super... Esse até eu lembro desse aí. É, tu vai lá pro outro lado, lá, desgraça. Miller, Henrique Miller. Que, ai, ai, esse que não pode. Ó. Tyler. Tu? Acho que vai sobrar nós, hein, é mano. É o Tyler, pô. É o Tyler. Tava, tava. Mandei pra tu aí a coisa da planilha pra você também, babá. A gente tem, só não tem acesso. Diga, querido, você. Apollo Midnight. Apollo, pode ir, Apollo. Você? Tiepo Monte Blanc. Qual é, pô? Tiepo. Qual é, eu lembro do seu nome, mas suave. Não lembro de você. Ele tava, mas dá um confere aí, mas tava. Tava, não, pode ir pra sua filha. Então. Eu confio em vocês, confio. Se eu não confiar no meu batalhão, eu vou confiar em quem? Melhor fala. Do mundo. Scarone Foguete. Scarone, lembro de você também. Vá, eu tô com a planilha aqui. Você quer que eu vá vendo? Qual é, Cris? Então, esses daqui eu já sei quem tá, que é. Tá, deixa eu te falar. O pessoal que tá aqui, ó, do outro lado, eu vou pedindo pra ir pras barreiras lá, pra adiantar, tá? Quer ser uma? Quer ajuda? Você... Você é o quê? Você quem? Ah, você é o último Dante, dia? Não, tava. Tá, vem cá. Vai, ó, vamos fazer o seguinte. Lá, o primeiro da fila aqui você vai pra barreira da... Lucas Sombra. Rapaziada, silêncio, ó. Vai pra primeira barreira lá. Não, lá na esquerda lá, ó. Ah, tá. Última, lá. Eu fui pro exército, aí voltei depois. Vai direitinho pra mim, ô. Aí já tava na garra. Tá mandando. Aí eu entrei na garra. Dale, lá no beira. Fechou. Hugo na voz e RPS. 335, velho. Eu vim com a galera do... 335, tava assim, tava na planilha. Pode lá na falar, frente, tá lá? Na planilha, na, de cabelo tá. Laranja? Você não, tá. Não patrulhou muito não, que eu não lembro de você. Agora da manhã, beleza, de madrugada. Ah, ok. No, ok, pode ir. A gente tá fazendo uma pré-seleção, viu, rapaziada? Daquela seleção ainda vai ter outra seleção, viu? Deixa eu mandar pra Dudu o negócio. Qual que é o teu nome, o... Prazer, prazer. Oficial, naquela barreira que tá vazia. Vai de fuder, vai pro outro lado lá, seu bosta. É naquela barreira ali de trás, ele sozinha? Lá do outro lado, lá. Quem que tá aqui com a cara? É o Hanlock? De Marala de Beck School. Ah, tá. Qual que era o teu passaporte, ou na outra aí? É, 6400. Fechou. Era da Gar. Ah, é o Murilo, não é o Murilo? Vai pro outro lado lá, Murilo. Quem tá na voz aqui? Jarvis. Jarvis, passaporte. É da 3910. Você faz sozinha, tá? É da HEP. Vai lá pro outro lado, vai lá pro outro lado. É, a Duda era do recrutamento, pô, vocês são passados. Eu sei, mas eu não sei, tipo, se as perguntas todas estão, tipo... É... Não vou passar todo o conteúdo do Discord pra ela, entendeu? Uhum. Me passa a farda aí que eu ajudo no recrutamento. Qual que é o teu nome aqui, ô? Tá comendo... Eu não vi. É o de trás, eu não tava, não. O de trás. Tu não tava? Então tu vai pro outro lado lá, ó. Pode ir pro outro lado lá também, é? Pode ir lá, Dani. Pode, pode também, Dani. Vai, Levi, pro outro lado lá, ó. Polícia lá. Pode ir. Você é o primeiro aqui? Tropa do Antifarm, gostei. Eu lembro do seu nome. Eu lembro. Ah, não, é verdade. Eu tive com você de madrugada. Lembro, vai lá. Eu lembro, pode ir, querido. Você nunca foi, você não foi, né? É, eu fui de baixo por 500, né? Então pode ir pro outro lado lá. Você é o último aqui de mãozinha levantada. Você aqui, ó, de cara aqui. Oi, vai tomar no teu rabo, Hércules. Jorjão. Ah, andai, andai, vem cá. Safado, pode ir, pode ir. Pode ir pra fila. Vai pra lá, o andaime, né? Você quer jogar pra que lado? O andaime? Pô, a puta que pariu, desculpa. Faz muito tempo, né? Eu acho que não, ele vai direto, muito, né? Também não. É. Não, você não era policial desde que eu entrei. Não, não, acho que era. Peraí. Era, pô. Vai pro outro lado, andaime. Vai pra fila lá, vai. Lá? Fechou, valeu. Entendeu? O sistema tá muito diferente no nosso tablet. Mas não tá nenhum bicho de sete cabeças, entendeu? Certo.
Senhor, a parte da investigativa vai ficar com a civil? Como é? A parte da investigativa vai ficar sim, com a civil? A tá com a, sim, a antiga DIP tá com a civil, a parte sim. Coisa sim. Boa. Gente, quando vocês quiserem que eu libere aqui, só vocês falarem com o mando, beleza? Você não é instrutor, não, ou... Tá dormindo. Por que ele tá separado aqui, esse menino? É o Jeff. Nem o não sei. O Hércules. Ah, tá. Ô, bom, tu voltou e pra... E uma pergunta, depois, se por acaso eu conseguir passar até no curso pra virar instrutor de recrutamento? Entendi. É, primeiro você vai passar, se você passar no recrutamento aqui, você vai pra penal. Da penal você vai ter que dar o teu sangue lá pra subir pra polícia. Pra polícia, aí é só quando a Tatá resolver abrir de novo pra equipe de aqui ou também. Ou seja, como penal, a gente ainda não pode ser instrutor pode... caso abra. É, mas atualmente vocês não vão, não. Pode, mas vocês não vão. Soldado mais, vamos dizer assim. É, não, não é porque, tipo assim, é porque vai ser dividido em penal, aí da penal vocês vão vir pra polícia. É meio tem um caminho pra vocês andarem ainda, entendeu? É o que eu tava explicando, que o sistema mudou, entendeu? Até o tablet. O tablet foi o que mais sofreu mudanças. O Jeff, tá aí? Jeff? Dormiu. Pô, oh, aquele Jeff ali é um que tá de... Ele tem cabelo loiro? Não. Não? Não. O Jeff, tá aí? Eita! Acho que ele morreu de fome. Ou tá muito estressado. Caralho. Tá muito estressado, filho? Ih, ele morreu de fome. Ele tava comendo, tadinho. Vamos, filho. Mas valeu, mano. Esqueceu de comer, foi?
Não, viado. Passa mal pra caralho. Eu não tava prestando atenção. Eita, isso é ruim. Ô, Jeff. Tá dormindo, tá dormindo. Fica na fila lá, que eu acho que tu vai ser chamado agora. Calma aí. Pode mandar outro aí, Hércules. Vai lá, filhão, lá, ó. Primeiro lá, ó. Só vai tu. Já é, já. Fechou, boa sorte. Beleza. Vai lá, filhão. Segunda lá, ó. Só vai. Olha lá, pode ir lá, pode ir lá. Pera lá, lá, vazio lá. Opa. Pô, pode ir que tu tava na minha frente, mano. Quer dizer, pode ir. Ah, valeu, mano. Eu quero ir nem logo. Não, pode ficar na paz. Nem notei que você já tava ali. Não, é que já, sério mesmo, passando mal pra porra, viado. É, pode ficar nessa. Tô com dengue, eu acho, mano. É.
Aqui é que nem... Conscrito Formigão, o Bravo se apresentando. Boa. Aqui atrás, atrás de cima. Tá, mas é pra tua outra fila lá, ó. Pode mandar o próximo pro Rafa lá, o... Que eu sei. Lá, lá, lá. Onde? Ó, tá onde vazio lá, lá. Lá e, então, e eu já fui curso, voar já. Que, né? Oi. Diga, fala, querido. O instrutor recebe mais salário? Não, recebe a bonificação pelo recrutamento, né? Que você participar, no caso. Posso e se informação... você for instrutor de curso, você recebe o valor referente ao curso essa que você pegar, né? Essa informação a gente guardava tanto na temporada passada. É, eu não recebi nada do boss. Eu recebi. Mano, mas é porque tinha recrutamento que era tipo 1.000. É, então. 2.000. Mas teve uma vez que eu recebi logo 15, filho. Foi uma pancada. Porra, fiquei sabe quanto feliz. Que eu ganhava por curso? Mano, a melhor coisa que o Bozzi fez foi falar, olha, esse seu curso é muito bom. Agora você vai fazer curso de modulação. Porra, e que fim deu o Bozzi, né? O Bozzi tá de soldado da penal. Os dias que eu pegava o dinheiro do recrutamento, tá não feliz. Dava pro Bozzi, não, mano. Mano, quando eu fiz o recrutamento, era tudo careca. É, mas também. O Bozzi dividia. Pô, eu recebi aqui uma mensagem aqui falando pra reprovar o Tyler. Cadê o Tyler? E tá aí, por que? O que que vai dar? O que que vai dar? Eu recebi uma mensagem aqui no meu, que foi? Meu celular, foi o Niclinha? Mexicano. Não. Ainda não, bem tá que não, não você era... Você acredita? Quem acredita? Não, ele vou reprovar tá você, Arthur, pelo tá amor de viajando, Deus. Viajando. O mexicano tá viajando, pô. Prossiga. Tem que ter sido o Niclinha, pô. Ai, ai. Se mexe aí, rapaz. Ué. A tela não tá dentro. Oi. Tu consegue segurar ele rapidinho? Que eu vou consigo. Fazer uma parada aqui. Então é melhor, irmão. Galera, todo mundo respirando fundo, hein? Ah, mano, pelo amor de Pronto. Deus. Pronto. Cara, essa véia ainda continua. Se todo mundo aqui, cheirar né? Junto, acaba rapidinho. Peito com a véia, caralho. Tá louco, é? Só um peidinho de véia. Ô, Vera. Diga. Me empresta o celular rapidinho. Nem fodendo, que eu achei que você vai roubar, safado. Você... Porra, irmão de unidade ainda, você tá falando que eu vou te roubar, não. Já eu tenho certeza que você vai me roubar, por isso... É, fechou. Alguém humilde aí pra esse celular? Vem cá, ô... Ih, vai perder o celular, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Se não deu, já sabe, passa aqui mesmo. Não, relaxa, só vou mandar uma mensagem aqui. Eu gastei o primário aqui. Aí, família, olha o Twitter aí, o Twitter. Achei. Olha o Twitter. Tá na mão aí. Nem tem, deixa eu fazer o meu. Verdade, pior que eu não fiz. Eu sou louco, prof. Não é possível. Que isso? Que absurdo falar isso do coronel. É, cadê? Quero foto, quero foto. Muita luta fazer um agora.
Ô Henrique, é que eu te mandar lá no e-mail. Oxi! Cadê o safado do Hércules? Foi pra puta que pariu, né? Ah lá, ele tá lá falando camisa, eu acho, o Vavar lá. Não, tá, então tá bom. Coitado, já tava xingando ele. Vocês têm mais alguma dúvida de como vai ser? Negativo. Nenhuma. Nenhuma, Vavá. Nenhuma? Tô aqui por amor, Vavá. Gostei, gostei. Vocês têm noção que vocês vão ficar pobre de marré, até farmar um pouquinho de salário, né? 1.500 eu ganhava quando era core. Pra mim não muda nada, não. Tô com 50 mil na conta, Vavá, já. Você tá com 50 mil na conta, seu safado? É, eu tô com 70, eu te dei dinheiro, tá também, né? Ah, nem te conto como eu fiz o dinheiro. Você enfiou meu dinheiro no cu. Enfiou. Ô, Vavá, depois eu te conto como eu consegui esse dinheiro. Meu Deus. Arrasta pra cima. Vai vendendo web curso, por certeza. Foi no Tigrinho. Nossa, 1.500 por meia hora? Você é doido, é muito dinheiro isso aí. Ah, eu vou ganhar 2.100, então pra mim não vai mudar nada. Não, eu também, eu sei lá quanto que eu vou ganhar. Faz as contas aí, pra 750 aí, sei lá. É isso, né? 1.250. Aliás, 2.000. Meu Deus. 150. Contas milionárias aqui. Eu e Tata estamos fazendo contas para pagar os instrutores. Aí, sim, babá, mandou já, já escorrega no meu Pix aí, babá. É o quê? Já dá uma escorregada no meu Pix aí como instrutor também. Vocês querem arrancar meu dinheiro de mim? Não, eu quero apenas... como chama aí? Eu não sei. Eu ia falar subtrair, mas ia ficar meio você estranho também, né? Você quer dinheiro sem trabalhar?
Quem disse que eu não vou trabalhar? Você acha que eu vou pra... Você tá trabalhando aqui? Você tá Obviamente, obviamente, estou aqui de pé, disponibilizando meu tempo para a senhora. Esse daí é o interesse de vocês pra ingressar na corporação. Aí. Não, não troquei muito já. Tadinho, meu Deus. Você vai ganhar salário quando você for citado. Meu Deus, nossa senhora. Você viu? Não, bem que a Tata falou que eu não ia precisar pagar a instrução do meu bolso. Oi? Vai demorar muito ainda? Um pouco. Por quê? Um pouco. Você precisa sair. Eu preciso, tenho um compromisso daqui a pouco. Você precisa sair agora? Não, agora não. Daqui a uns 40 minutos. Tá bom, eu acho, eu espero que não vá demorar tudo isso, tá? Porque a gente já tá terminando. Só tem 3 pessoas ali, né? Tranquilo, tranquilo. É, e aí a gente já vai ir ruxando a assinatura de vocês, eu acho. Tá, depois que terminar o recrutamento. Caralho, tá chegando. Cadê a Tata? O anti-áudio. Tá fazendo um recrutamento lá no QG com mais 60 pessoas, gente. Meu Deus. Não tá fácil, não. Ou seja, recrutamento, 60 vezes 8 mil... É, quando a gente veio naquela leva do Alta no ano passado, no meio, recruta patrulhava com recruta. Vai acontecer isso aqui agora? Porque vai ter muito. Não, né? não vai. Tá, quer dizer, vocês vão ser penal, técnico, vocês não vão patrulhar, entendeu? Penal fica dentro da DP só? Penal fica dentro da penitenciária. Do presídio. Não sai pra nada. Penal é presídio. Mas aí, ó. Relaxa aqui, ó. O que acontece? Eu e a Tatá, a gente tem um handshake, entendeu? Então, se não tiver nada pra fazer, vocês podem vir atrás das nossas QRU, não tem problema, tá? Porque a gente tem um handshake. Vavá, posso dar uma dica a todos aí? Posso dar uma dica? Uma dica a todos? Fale. Galera, compra já um machadinho, soco inglês, bastão, entendeu? O que for aí de arma branca, certo? Por quê? Vocês vão ter Glock. Por quê? Vavá, dentro lá da... Ah, vai ter Glockinha? Glock. Vocês vão ter Glock. Nossa, salve. Na minha época não tinha, não. Na minha época não tinha. Se tiver rebelião, a gente era, tem coisa, acho que foi o segundo recrutamento. Adonia. Terceiro. Pera, mas... Ah, a gente tinha só taser. Faz tempo que você não é recruta, então. Aham. Uhum. De penal, sim. Da penal, sim. Não, mas faz cara, a última vez que eu trabalhei no presídio foi quando a gente prendeu o Gabi Peixe lá o de Coringa. Pra você ter uma ideia. Quando vinha VK, galera, se mexe aí, galera, que já foi. A porradaria comia solta no presídio, a gente só tinha taser. Aí a gente comprava um soco inglês. Eu levava aí a taser. E fazia os danados. E fazia eles de danado. E mudou tudo, né? Talvez agora ela funcione direito. O taser ele é mortal aqui na cidade, então não dá pra ter. Ai, mas coisa errada. Diga, eu sei que é mortal mesmo. Parta na hora. Sim, como eu falei, depende do desempenho de vocês, tá? Então eu quero ver vocês desempenhando bem pra eu poder puxar vocês pro meu batalhão, entendeu? Vai ter banho de sol lá pra nós? Quero ver vocês dedicando, quero ver vocês patrulhando, né? Não quero nem a galera, ah, eu vou ficar 7 dias aqui ausente e depois eu vou descer pra patrulha. Não, você vai ter que trabalhar. Aí, outra coisa. Preencher o tablet da forma mensagem. Correta, as ocorrências, tudo direitinho. Se encher meu todo saco, dia. Eu vou deixar você lá na penal. Não, vou mandar assim, ó, estou a patrulhar. Entendi. Não, vocês têm o... Caralho. Exatamente, a tropa do Antifarm, exatamente. Eita, eu amo vida? A tropa do Antifarm. Opa, calma aí, que toma tá saco tá aqui, rapaz. A gente nunca... Eu, Noob, entendeu? A gente nunca tomou saco, eu, Noob, Jimmy... Ô, Vavá, qual é o nome do seu batalhão? BCRF, Sim. Batalhão Mano, de não... Combate a Roubos e Furtos. Se eu então, não lembro, eu não tomei. É da sua ossada, rouba banco, essas paradas. Não. Falei, Jorjão. Roubos, então, só pra saber, Nunca entendeu? Tomamos. Jamais... Mano, se a gente não lembra, a gente não tomou, entendeu? Isso interessa a gente, Henrique. Então, isso me interessa, entendeu? Então, interessa a gente. Esqueceu, não leu o... É mais conhecido como Tropa do Dedé. Tropa do Dedé, porra. Eu aprendi com o Dedé. Eu lembro de tudo. E se reconhecer de máscara. Foda-se. Mas se tiver body camp. Tô filmando tudo, 100%. Então é só voltar a gravação. Então... Chama o VAR.
Ai, ai. Graças a Deus que vocês são do ato 1. Puta que pariu, senão ia demorar pra caralho. Pra caralho mesmo. Imagina todo mundo aqui de vocês ter que... Quantas cabeças tem no geral? No geralzão mesmo. Aqui, não, no geralzão... Não, tá louco, tinha 60 lá e aqui 35. Não, não, o Peppa falou ali 143 de todos os lugares. Caralho. Caralho. 143, 100 e quanto? 100 e? 143. Todos 143 vezes 8. Eu chutei que teriam aí quase 200 pessoas, mano. Ah, eu pensei que ia ter uns 180 pra 200, né? Aí, deu 1 milhão 400 e... Não, 1 milhão 144 mil. 1 milhão e muito. De valor de recrutamento. Ou seja, pô, e daí por quantos instrutor? Deve ter uns 30? Parabéns, cada um vai ganhar 8. Aí, família, o coronel acabou de postar que o primeiro hack é 8K, o próximo é 18. Caramba. Oh. Mano, mas você sabe que mas isso se tiver é bom? 30 instrutor, vai ter 38 mil pra ô, cada velho, um. Velho, me ajuda na situação aqui. Claro, claro, vamos lá. É... Pode... É aqui que é. Pega o próximo? Não, vamos... lá, o próximo lá, aquele que vamos tá lá. Sozinho ali. Aqui, velho, não, vem cá aqui comigo, que você precisa me ajudar. Eu vou pensar que você passe pra mim na fila aí, perguntando, pegando nome e passaporte de cada um aqui. Pega daqui pra lá e eu pego de lá pra cá. Nome e passaporte. Nome e passaporte, isso, nome e passaporte. Oi. Nada, agora já foi, pô. É... Nome... E passaporte. Dá um passaporte, filho, do primeiro aqui. Alô? Ô, filho. A gente tá dormindo, caralho. Ô, filho. Nossa, da puta, acorda. Tá escutando? Alô? Ô, filho, tá vindo aí, caralho? Quebre no... Oxê, filha. 1196, Apollo Midnight. Passaporte de caralho. Cara, não pode nem levar o prato de comida, cara. Meu Deus. É o Levi, pô. Qual que é o seu nome, ô doido aí, que eu tirei daqui da fila? Tyler, não pode nem levar o... Tyler! O comida. É. Passaporte. Oi, Rafa. 1219. Acabou. O Midnight, você é 446? Você falou seu nome, passaporte? Aham, 446. E o seu, doido? Meu filho. Chevinho, 30... Como é que é? Caralho. Meu filho. O que foi? Passaporte e nome. 613, Scaroni. Alô. Alô. Aí, ó, consigo falar. Jejão escuro 55. Meu filho. Fechou, não. É, Dante Swagger. Não consigo andar. Já se mexeu, né? Tô aqui, ó. Leva aí pra mim. Ó, tô mais fácil. Beleza. Primeiro aqui. Tá dormindo, né? Lucas Sombra, Aaron... Opa, já peguei o seu Levi. Pegou? Como é que é? Já. Lucas Sombra... Meu nome, filha. 1233. O meu? Isso, caralho. Tá acertando? Ou tá anotando documento? Não, só anotando. Tô anotando pra acertar. Tá. Nome Lucas e passaporte, Sombra, filha. 1233. Positivo. Quem que você tá falando? Comigo? Ou coisa de trás aqui? Porra, tô aqui do seu lado. É com você, filho. A voz 1031. Não é com ele aí. Não é comigo, não. Lucas Kovarik, 753. Tá ouvindo, não? Alô? Escreve aí. 1031. Viu aí? Então, Morelli. 1844. Cheio da água. O amor dessa vida, Henrique Shift Miller. Manda, escreve aí. Show.
aí, velho. Qual que é o teu? Petrovic de Marola, 19,35. Henrique Schmiller, passou posto 2009. Oxê. Kayla Brunelli, Sérgio, 3... Não, ai, você moça, não, moça, perdão. Pegou aí, velho. Que? Oxê, filha, faz a mesma coisa. Fala aí. É, Kayla Brunelli, 7, escreve, 3, escreve. 3. Fala teu aqui, o próximo, seu. É o Jarvis Windstorm. 12,50. 12,50. Jarvis. Jarvis do Homem de Ferro? Você é filho aqui? É consciência do Homem de Ferro, né? Aí, ó. Ele... Beleza. Sou mais é sexta-feira. O teu? É, filha. É, 12,55, Swagger Bucket. Oi. Beleza, você, moça? Lily Bucket, 20,26. 20,26. Você é pau no cu. Que isso, velho? Você eu posso falar assim, dá nada. Tá, tudo bem então, né? Velha, pega daí pra cá agora, eu fiz até a menina. E é, filha. Aí, ó. Legal, você tem a minha idade. Oxê. Chamou de velho 59 diferentes. Cor de pastel? Tá bom. Um atrás do outro. Nota pra quem? Oi? Não, a menina já foi, né? Aqui você, moça. Já manda foi, né? Manda os aprovados pra vovó. Já fez vovó? Positivo. Pronto, filho. E agora? Tá, agora me manda lá, velha, por favor. Dá um oi lá no Discord. Do. Coloquei mais ou menos, hein? Não coloquei os nomes exatamente igual, mas o número tá certo. Aí tu me pode, né, velha? Mas você vai saber qual que é, porque vai estar o primeiro nome. Sim, sim. Me... Como é que eu vou te achar? E a véia? Te mandei lá. Galera, se mexe aí. Oi? Eu acho que eu vou de vez, eu não consigo me mexer. Ai, briga. Foi? Então fiquei de lado. Fiquei de... Mano, pede pra te pegar no braço ali e soltar, mano. E daí eu acho que se tomar chá, eu acho que é só chá, tá ligado? Vixe, se for chá, você tá ferrado. Tem uma fila do caralho. Ei, velho, pega o amigo no braço ali. Cadê, quem? Ei, velho, me ajuda aqui. O menino aqui, ó, da continente. Vem aqui comigo. Vê se é o Giamato também. Vê se é o Giamato. Tá me segurando aqui, por favor. Ei. É, acho que eu tô sacaneado, mano. Nossa, tô muito... Tem como deixar ali na forma? Ó. É, não, já era pra mim. Tá vendo? Não, mas eu só consigo fazer isso. Aí, obrigado. Deus te abençoe.
Hércules. O... Oi, oi, oi. Ô, Hércules, é, posso ir lá num lojão comprar bebida, mano? Que acabou tudo. Vai lá, vai lá, vai lá, pode ir lá. Que eu cheguei. Nossa, muito empenho, cara. Vai lá na PQP. O cara foi? Eu vou ver se eu tenho aqui um... Calma aí. Pô, alguém tem um suco aí? Anotou todo mundo? Acabou já, né, Vavá? Tá. Vocês faltando já são mais selecionados. Eu só tenho 47. Ah, tá. Vocês não tem que fazer. Mas aqui já acabou tudo? Vavá, eu tô só botando os nomes certinhos com os passaportes, vou te passar, tá? Tô perfeito, só conferindo certinho. Então, o oficial mesmo que tá no tablet. Um cara na baia. Perfeito. Nossa, velho, desculpa. Porra! Ô, Hércules, dá uma checada se meu nome tá na lista aí, fazendo favor. Ficou de fora, Cocão? Fala teu passaporte. 613. Gente, não, eu preciso... acho que eu passei, mas não sei se eu fui, tá ligado? Você já tá anotando o pessoal, né, ô Hércules? Não, não. É Vinícius só pra conferir mesmo. Scorone, isso, né? Isso. Tá, isso, tá sim. É, eu vou te passar lá, Vavá. Posso interromper vocês aqui só pra perguntar. Vocês têm a ciência de que o desligamento prematuro não é mais 100 mil de multa, agora é 500 mil, tá? Certo. Tá escrito lá no edital, caso vocês, né, com a participação de vocês, garante que vocês tenham lido o edital, então eu espero que vocês, né? Eu li. Perfeito, então estejam cientes que são 500 mil de multa o desligamento prematuro antes dos 30 dias, seja por exoneração, seja por baixa voluntária. Então, não façam merda. E também não peçam baixa. Ou farm até que chega a 500 mil, né, então... Fala, seus bandos de maconheiro. Tem ninguém aqui, errou aqui, então. Opa, tem um aí. Eu sou. É, sempre tem um que vai num backzinho aqui, não vem. Não vem meter o louco. Policial é só... Não, vou ficar quieto. Fica quieto, que já vi seu pior. Ó, tem... Olha, aquele ali tá reprovado, ó. Esse aqui tá reprovado. Pode ir embora, vai. Quem isso, pô, 60 gramas. O STF liberou já. Putz! Eita, foi! Te passei dos ex-policiais lá, tá? Salvo pela... Sim, sim. Dia sem acordar, sem um aviso, pra ser exonerado. É três Acho dias que ainda? Cinco. É cinco agora? Acho que Nossa, sim. Nossa, tá ótimo. Me usando como biblioteca. Se não me engano, eu vou ver isso ainda. Desculpa, eu acho que vai depender de batalhão pra batalhão. No meu batalhão, acho que eu vou botar 5, tá tudo bem.
Vavá é um amor, né, cara? Ô, Vavá, o Vavá, não, calma aí, rapaziada. Calma aí. Eu vou salvar o número de ninguém, não. Depois o Vavá é o seguinte. E quem explicar aqui, vamos supor. Quem tem a vida corrida pra caralho e explicar que, tipo, tem vez que não vai conseguir brotar, nem avisar nem nada. Tipo assim. Ah, é interessante você avisar. Não, não é questão. Ou avisar pra mim. Avisar no e-mail, eu posso ir no celular, pô. É no celular. Pode? Manda um e-mail. É porque tem vez que eu não. Tem vezes que eu não consigo acordar, tá ligado? É, tipo, manda e-mail. Ô, Vavá, deixa eu falar um negócio com você, vem cá, rapidinho. Vavá, eu posso fazer uma pergunta muito séria? No e-mail tem uma. Na polícia não pode ter nenhuma tatuagem com apologia ao crime, correto? Exatamente. Não, e por que que pode uma pigmentação com uma AK na cabeça, que nem a do R? Pô, é mó chave, né, mano? É porque eu tô na polícia e você não. Vamos aqui, ô, Vavá. Eita! Vai estar, viu, Hércules? Lacra ele! Hércules, nós já é polícia, viu? Panguando. Caralho, né? Tô panguando, viu, Hércules? Eu ouvi um agote faliu. Mas faliu mesmo, hein? Olha! Entrei no bagulho e peguei 03 do comando, né? E você? Caralho. Entrou na GTM e saiu, não sei quanto. Mas aí no lugar falido. Verdade, mano. Todo mundo sabe que o Caio XP1 de, né? Pelo Quem amor de já Deus, era né? ex-gar poderia ter chance, tipo, se falasse com o PT, poderia voltar, tá ligado? O Caio, aquele nosso quebrinho vai ter ainda? Mesmo. Como é que é? Que nós temos esse quebrinho antigamente. O Gaúcho só voltaria porque o Patrick nunca viu o Gaúcho dirigindo, entendeu? Porque e aí, vamos vez... querer, Gaúcho? Como é que nosso, é, o nosso desse quebra de antigamente vai ter ainda? Não. Vou pra GTM, né, amigo? Como ah, sempre. Ficou com medo de tomar saco de novo, né? Ainda mais eu vou pra roubos e furtos, que é só tranquilizinho, tranquilidade. Ah, tá com medo isso aí. Não é medo, é que eu não sei trocar tiro mesmo. Não é medo. Iber, que pauzão, hein? Ixi. Aqui, quem, Ixi. Que, vai, quem que era da Gara aqui antigamente? Quem que é aqui? Ah, tá. Já vi. Petrovic é Petroec, né? O GTM, GTM era o Patriqueira, né? O Patriqueira tá aqui, dá pra ver de longe quem é o Patriqueira. É. A Patriqueira é pica, mano. Isso. A moça aqui, quem que é essa moça? Moça, quem que é você? Perdão, desculpa a pergunta. Dormiu. Oi. Quem que é você? Eu sou a Lily. Lily? Lily Bakker. Você era de que unidade? Comanf. Comanf? É verdade. Tá. Nossa, porque eu não lembro dela no Comanf. Você não lembra não? Foi, pela Bruna. Ah, não, eu lembro dela. Pela Bruna? Uhum. Patrulhou comigo várias vezes. Sim. Certo. Fechou. Quem que era da Core? Alguém era da Core aqui? Não, acho que é possível alguém que era agregado da Core. Comanf era subdivisão, né? Não, quem era? Já. Que era o... Eu. Era até o último dia, você disse? É, isso, quem era? Ah, não, era. Até o último dia não. Ah. Vai tomar no cu aí, eu falando da minha unidade, viu, Gaúcho? Vou te pegar uma merda, era a segunda divisão da Core, não mete o... Abaixa aí, o demônio. Desculpa, perdão, sargento. Quem que tá falando que é a segunda divisão? Qual que é? Levanta a mão aí pra mim. Quem foi que falou? O cara fala que a Comanf é subdivisão, mas pô, moleque era é foda, né, mano? Sabe nem dropar. Mano, pelo menos... Ele é bom. Pelo menos a Gar não tinha outra, né, unidade pra disputar. Também não tinha nem comando pra fazer uma unidade, mas... Agora é o seguinte, a Comanf só funcionava quando não tinha Core. Ah, é foda, né, mano? A Comanf tá direto e tu procurava uma Gar, só tinha dois Gar. Você que tá falando da Comanf? Eu não, é o Gaúcho tá falando, eu tô quieto. Senti tão mal, Cadê? Quem que é esse gaúcho aí? Uma ponta aí pra mim. O que vocês acham? É o instrutor, cara. É o de cabelo azul. Ah, esse instrutor, você. Filha da puta. Ô, velha. Vai falar da Comanf, não. Para de me bater. Não, mas você tá falando da minha unidade. Sim, era subdivisão.
Tô brincando, brincadeira. Nossa, velho. Era. O que, que vocês vão achar, que estão achando aí de vocês que fala. Saem penal? Pode dar, velho. Pode dar. Quer que eu seja sincero? Não, pode falar. Bem louco. Tá. O sonho de todo mundo é entrar pra Coman. Ô, Gaúcho, se for falar bem a verdade mesmo, a Comanf é a terceira subdivisão, né? É isso. Você sabe que vai demorar um pouquinho pra vocês descer pra BCRF aí. Né? O Andaime já voltou, já tá aqui, o Andaime? O que vocês estão falando do meu batalhão aí? É, eles estão falando que a gente é não, terceira divisão, esses recrutas do caralho. Terceira divisão? Nunca. A gente aqui é top. Ô, Vavá, cara. Vou falar uma verdade muito, pra você. Muito é o seguinte: legal. Oi. O Henrique falou que nunca vai querer sair da penal porque BCRF não é boa. Olha lá, ó. Não, beleza, Henrique. Ô, se não falar mais nada que você for pra falar, eu falo na cara da pessoa, tá? Não sou você, não, beleza, amigão. Beleza, beleza. Pode falar da minha cara, Henrique. Pode eu nunca falar falei da minha isso. Cara. Não, a única coisa que eu falo é que H era falida, só isso. Ah, mas aí. É, isso aí todo mundo sabe. Você, né? Você sabe que você é melhor que tá atendendo no momento. Você sabe disso, Vavá. Ah, aí é complicado, é complicado. Eu só espero que vocês gostem do meu batalhão. Ô, Vavá, eu só tenho uma dúvida aqui, importante. Quem que foi que passou o pano pro Gaúcho voltar pra polícia? O Gaúcho é um bom menino. Ele só é um pouco é um bom de menino quando, né, bem Gaúcho? Longe da polícia, né? Safado. Entendi. Eu gosto de você, Gaúcho. Trabalha muito bem. É, sim, é que aqui os tempos é diferente. Entendi. Os tempos é diferente. O gaúcho de outro lugar, mano, já você era. Você é o reforma de gaúcho, né? É, exatamente. Perfeito, perfeito. Gostei. Quero ver você trabalhando bem, viu, Gaúcho? Gaúcho 2.0, então? O Henrique passou? É. O Henrique passou, pô. Você é louco. Você é louco. Você é louco o quê, cara? Tu girou pra entrar na gote, fica quieta. É, não sou eu que... Né, não vou nem falar nada. O Vavá passou um pano grande nem falar pra nada, ele Henrique. Aí. Passar pra penal. Desculpa, me perdi, Dudu. Você sabe que eu te amo. Você sabe o que eu ia falar, né? Ah, você tá falando errado, porque eu tô lá assim, filho. Vou lá esses dias. Ah, uma hora alguém volta, né? Sempre voltam. Não, o Jordan não voltou ainda, não. Só volta pra polícia de lá quando mudou o coronel. Ô, comando, o Tata. Não no canão, Tata não, o Jordan Valentino, é Vavá. Peraí que a Vavá foi resolver o problema. Ah, tá. Que isso, Henrique? O coronel foi revisão, pô. Quem é esse daqui de blinco aqui? Ixi, viu de longe. Papo reto. Tá certo? Tá certo? Tá de blinco aí? E esse óculos aqui, tá míope? Ai. Tá dormindo. Ih, pode tirar da fila. Moça. Oi. A Kayla, acho que ela tá dormida. Não, tô aqui, Kayla. Aqui, você é míope? Não. Que milagre. Eu tenho 3,75, eu acho. É, eu também, mano. Meu 3,75. Não é complexo, não, cara. Você já complexou, amigão. Foi bom, mano. É porque TX. Cara, 14 graus, mano. Eu com 4 já não chega nada, velho. Por que você colocou Griffin no nome, mano? Dudu, demanda um pontinho rápido. Cara, só por que o saiu ontem pra voltar hoje? Então. Ponte onde? Manda ponte, qual vai ser o nome? Como é que tá? Duda Mikkelsen ainda? Duda Mikkelsen. Entendi. Tá porra. Tá porra. Vai toda a trave. Mano, eu vou dar um bisu lá no outro batalhão.
Nossa, foi mal. É, se for, bossou. Me empurra aqui, me empurra aqui. Ixi. Dá um soco aqui na minha... Eita. Dá um chute aqui na minha coluna, o terceiro aqui da direita. Não consigo me mexer. Aí, ó, valeu. Ei, velho, me ajuda aqui de novo. Não sei nem que altura que eu tô falando. Cadê você, babá? É, me ajuda aqui de novo. Me ajuda aqui de novo. Dos ex-policial aqui onde eu tô com a mão levantada. Não ouço. Ou coloca de vocês aí, mano. Coloca de vocês mesmo aí. Deus lhe pague, você é louco, meu. Que pariu. Meu Deus, cara. Meu Deus, velho. Você tá se mexendo aí, cara. Aí, ó. Gambiarra, não sei. Porra! Opa, desculpa, eu tô zero foco, eu tô escrevendo um monte de coisa aqui, mano. Vamos aí, pedinho. Que ele tem uma condição e aí eu vou ver. Eu vou fazer ver a boa então, Matuque? Toque o. Oi? E aí, levando. Assim. Só falta um. Ele tá com. Uma, ô, Vavá, uma condição... já te passei no privado. Os ex-policiais que estão ali e os aprovados pelo REC, tá? Tá tudo lá. Só não tá aquele menino que tá ali, entendeu? Tá. O Gugu é pra colocar na planilha de. Na, nos aprovados.
Ô, Arthur. Rapaziada, alguém aqui dessa fila aqui precisa muito ir dormir? Tá todo mundo de boa. Eu precisava fazer janta. Mas, tipo assim, eu não ia sair, eu só ia precisar fazer janta. Tá, entendi. A gente precisa aqui, ó. Fala, Joseph. A gente tem um horário curto. Tá, vocês dois é o seguinte, vocês já estão na lista aqui, né? Vocês dois. O que acontece? Amanhã vocês vão ter que se apresentar às 9 horas pra, lá no presídio, pra, na penal, para Tatá. Caso vocês não consigam aparecer esse horário, ou só vai aparecer mais tarde ou mais cedo, vocês procurem a Valentina ou a Tatá e conversem com ela, tá bom? Com elas. Fechou. Se vocês quiserem, vocês podem... Penal. É, às 21 na penal. Se vocês não puderem essa hora, vocês procuram a Vavá ou a Tatá. Tá bom? Fechou. Antes disso aí, pra conversar com elas. É, vocês já estão na lista, então vocês podem ir lá, mano, se vocês quiserem, tá ligado? Mas aqui, em média, quanto tempo vai durar mais o Hércules? Cara, não tenho nem noção, porque... Tipo assim, já tá acabando. O bagulho agora é só assinar vocês, tá ligado? Peguei ideia. Tipo assim, é literalmente só assinar vocês. Tá faltando só aquele menino ali atrás, entendeu? Aham. Vai ser rápido, rapaziada. Segura aí mais um pouquinho. Eu acho que uns... Cara, eu acho que uns 10 minutos, no máximo, tá ligado? Estourando. Não dá pra agilizar os que já estão aqui, não? Cara... Cara, um hack de 5 horas a gente diminuiu em 3, menos de 3, tá ligado? Então, tipo, esse hack tá durando até 2 da manhã, tá ligado? Tinha mais de 150 pessoas, cara. Tipo assim, a gente tentou fazer nosso mais. Aí, tipo assim, a gente fez nosso melhor, tá ligado? Não tem muito o que fazer. Tem problema não se mexer aí? Vai precisar andar? Não, tá de boa. Pode se mexer, mano. Então dá, tá todo mundo. Dá uma agachada assim, tá ligado? Pego. Rapidinho, eu vou lá. Só vai lá, vai lá. Tá. Bro, também que eu tô sem comida aqui, já tô no caralho. Filho. Rapaziada, algum de vocês... Nossa, se eu cair é porque eu morri de fome, rapaziada. Fechou. Eu não consigo ver. Come então, pai, melhor. Não consigo ver, não dá pra fazer. Não é muito, pô. Eu tenho uns 15 minutos ainda. Não, não consigo nem comer. Vai ter que dar na veia. Olha, se tu desmaiar... Não dá. Mas aí, né? É só assinar vocês. Espera aí, acho que 10, 15 minutinhos já tá, vocês estão assinados já. Ah, mas aí, manhã. Tá grande a fila, viu? Eu vou confiar em Deus. Peguei 1h20 de fila. Que isso? Você é louco. É, eu era o primeiro lá do Tangar. Na hora de dar meu nome, o cachorro me mordeu, 1h20 de fila. Pior que se der 23 até vão, mas 22 deve estar fila pra caramba. Não, lá vai ser mais demorado porque lá quando eu entrei tava 96. Ah, já foi pior. É, eu peguei com 6h30. O erro do ser humano é querer um romance no século da... Oi, fala. Oi? Onde você é policial? Ah. Não. Cara, eu fiz tanta... Meu currículo é tão grande, viado. Ainda? Isso aqui tudo falta? Não, tá com fila, viado. Faz isso não. Isso aqui tudo falta ainda? Ah, vai lá, ô Playboy. Cara, antes eu... Esse aqui era, são reprovados? Antes de polícia, eu fui de máfia, fui de favela. E esse daqui? Foi de máfia do Santa Grupo, só que se eu não for. Tomei PD, eu saí pela porta. Gente, como vocês vão pra penal, é só pra deixar bem claro, não fiquem chateados, aqueles ali vão direto pra BCRF, tá? Então, exatamente, aqueles ali. Tô brincando, ninguém vai pra BCRF, não, vai todo mundo pra penal. Daí ficar com inveja. É brincadeira também, tá todo mundo reprovado. Lá na alta, na fac da. O Gaúcho, tá me ouvindo aí? Gago, não, frente, não pode motivar ele assim, não, pô. Que não. Isso? Isso, perfeito. Vira de frente também o outro aí do lado. Não. Perto do Gaúcho, fica lá do Gaúcho aí. Não. Fica lá do Gaúcho. Não, cara, eu sou igual a mim isso, mesmo. Isso, garoto. Cara. Eu sou o único. Boa. Que ele tá falando dos verdes? Pô, eu tenho mais tempo que ele, então tá isso não. Não. Você vai Henrique, pô, tu tá escutando ainda, cara? Pelo amor de Deus, cara. A gente conversa. É, o cara só tá gritando, porra. Cara, só ignora, cara. Mas eu tô, irmão. Desde que conheço o Hércules, sempre foi policial, porra. Tá fazendo isso, porra. Pelo amor de Deus, cara, só ignora, cara. Sempre foi policial, cara. Você é louco. Sabe fazer uma rota, fi, sem as quatro portas do carro. Mano, o Gaúcho empurra o cara, velho. O Gaúcho é um idiota.
No Instagram da polícia? Tá, fechou, obrigado. Pô, deixa eu te passar aqui vocês também. Ô, vocês querem Valentrosa, pô? Não, os recrutas aí atrás é posturado aí, gente. Ô. Vocês não tem que aparecer nada não, vocês não tem que aparecer nada não. Não, não, eu tô assim pro flash não pegar no meu olho. Pra não pegar no olho. Só que você pediu educação. É pra não pegar no olho o flash. A câmera é potente, Panasonic. É pra não sucatear. Posta lá, posta lá. Tem um espelho lá na frente, lá... Dragão Prime. Cara, vocês estão muito em silêncio, rapaziada. Dá uma aloprada aí. Vamos tomar água aí, rapaziada. Aguento mais. Bebe água aí. Se não me engano, é uma semana. Psicotécnico. Aonde você postou? Vocês vão poder ver, pô. Calma. Alguém tem um soco pra me apoiar aí, mano? A foto ficou pica, tá? Tem refri, serve, mano? Rapaziada... Oh, serve. Essas duas primeiras filas aqui, ó, já vai pro busão lá, vai pra DPSU, vai, bora. Apareceram sim, teve uma que vocês apareceram mais. Consegue ligar o refri aí primeiro? Deixa aqui, eu vou deixar. Quem quer refri? Levanta a mão. Ah, tá, já foi lá. Pô, ficou do caralho, ficou do caralho. Quem é o quê? Quem foi o arrombado que saiu dessa fila foi pra lá? É, então, mal. Oi. Já foi de maluco. Já. Cara, aí, o resto. É. Ô, Vavá, não tem alguém que pode. Cara, a gente fez isso em um, eu vou ter que fazer em todos, né? Me desculpa aí. Todos aí que estão aí, né? Só pra falar que isso aí é totalmente proibido, tá? Assim, um mas todo mundo entra no porta-mala aí, vambora. Eu já assinava de uma vez. Caralho! Eita, porra. Massa, meu irmão. Cadê ele? Te admiro. Ó só. Mano, onde vocês estão indo? Faz o que eu falo. Ô, Matuque, você tá indo aonde? O Vavá pediu pra levar, Você não vai assinar aqui não, de uma vez? Olha só. Faz o que eu falo, mas não faço o que eu faço, pelo amor de Deus. Vai dar merda pra vocês. Esse carro vai aqui. É teu carro? Pô, esse aqui dormiu. Segura aqui. Ele tá sem, ele não tá conseguindo mexer não, pô, coitado. Eu consigo fazer isso. Ô velho, sai com esse carro aí. Vem cá, deixa eu colocar ele aqui dentro do carro. Ele não tá conseguindo se mexer. Eu consigo colocar assim. Fudeu, o carro de aí, ó, colocou. Assim. Eu vou carregar ela. Ela tá dormindo? Entra no porta-mala com ela. Não tem o que fazer, tá sem viatura aqui, pô. Entra no porta-mala com ela, entra no porta-mala. Vamos lá, vamos. Ela tá fazendo janta lá. Bora. Vai lá. Depois eu passo. Tem lockpick que eu passo na viatura aí do lado. Que é Pematuco, você foi pra qual lugar? Eu acho que eu tô sim. DPSU. Eu acho que eu tô sim. Tá, coloca o cinto automático. É, ouvi o barulhinho. Na cabeça, champ. O carro aqui é antigo, não tem cinto não.
E o rato era o mais limpo que tinha aqui, viu? Com todo respeito. Não sei nem como ele tá andando. Deve ser do Supra, porque, meu Deus. Ó. Oh. É, pintar resolve, lixo pinta, né? Sempre resolve essas. Depois você me ajuda ali, viu? Vai lá pra formação lá, rapaziada. Nossa, será que eu consigo te tira sair? Ele aqui, velho. Carrega ele até lá. Tira ele aqui, carrega ele até lá, velho, que ele não consegue se mexer, não. Que fase. Será que eu saio? Porque eu tô... Aí, ó. Valeu, Vevé. É humilde de... Matou, velho. Você já mandou, cara. Você já tá com e-mail. Por que você manda de novo? Quer atenção ou... Quero. Vou chamar de carente, você nem já é policial ainda. Oi, bota aí, deixa eu fazer pegar. Deus das putas. Oi, bebê. Caralho, a penal é assim? Parece presidiário. Ah, tá louco, Zé, tá louco, zaralhou. Cara, quem é o vulgo MTG, moleque? Café, pô, opa! Fala comigo, Matu. Lá no... Tá montando um ponto de novo, maneiro agora. Infeliz. Pô, pessoal, a viatura da penal tá maneira agora. Agora sim, rapaziada. Já marquei, rapaz, já marquei lá, é só. E tia? Bom demais. É só atacar o ponto? Tá diferente, hein, vó? Cara, eu acho que não. É isso aí. Oi, tia. É, tá com a coluna mais reta também. Tava melhor na outra season, só tem que ver essa camisa aqui de antigamente. Caralho, os mais novos aí não tem, sem. Não. Fudeu, também tô sem. Só quem é de antigamente. Fudeu. Tá bom, tá. Tá gostoso. Veio alguém aí, ó. Se tem alguém aí. Cara, cadê o Godoy, cara? Ah, cara, sério. Oi, calma aqui, ó. Olha só. Ô, oh, fica quieto aí rapidão, fica quieto aí rapidão. Já tomou o castrante. Ah, mano, que isso, viado? É o peru, né? Lógico, cara. Olha só. O primeiro aqui vai ser em ordem. O primeiro, o segundo. Cara, quem é que não cala a boca aqui nessa porra? Presidiário, como é que é? Oi. Fala. Ah, vai tomar no cu. Não, já tô assinando aqui na DP1. Tá, positivo, tá aparecendo. Vai tomar no cu. Tchau. Oi. E aí, Toné? Tá lá no mal de conduta, você não tá respeitando. Olha só, de maravilha. O primeiro aqui pra trás, vai me falando o RG que você não. Bem-vindo de volta aí, viu? Olha, primeiro. Qual que é a diferença desses guerreiros daqui pra aquele guerreiro? Um já foi assinado, o outro não. Um foi assinado, o outro não, o antigo. Aham, é de serviço, troca de roupa, pega o tablet, tchau. Próximo. 255. Deixa eu ver se tá todo mundo padrão nessa porra. Ô, guerreiro, ajeita essa porra dessa fila aqui, vocês estão de sacanagem? Isso aqui é pra ser reto, não é pra ser uma vírgula não, porra. Vai, entra no serviço, tu é uma coisa, entra no serviço, pega o tablet... Todo mundo aqui tá assinado, né? Quem é que precisa dormir? Nessa, né, aquela galera que tá assinado já. Cadê o carinho, papai? Cara, quem precisa muito, olha só, quem precisa muito ir dormir, rapaziada. Vai dormir e amanhã procura Tatá, tá? Hércules, você tá muito bonzinho, Hércules. 478. Pô, velho, mas os caras tão... Agora é a hora da resistência final, preciso. Como é que é? Ah, é tipo Big Brother, né? É pra assinar todos, Matuque? Caralho, ué. Sim, Zóio. Tá começando daqui, então. Alguém precisa dormir aqui? Tá falando aí, rapaziada. 2009. Zóio, tem que mudar pra penal, tá, Zóio? Ô, Hércules, deixa eu perguntar uma parada pra você. Fala, velho. Qual o uniforme é com ou é sem radinho no peito? Ah, mano. Com. Aparentemente é com. Pô, isso aqui tá parando, não, então, não é? Não posso falar, café, não posso falar. É, olha, né? Aqui, porra. Olha aqui, ó. É foda, né? Penal. É penal, né, velho? Penal, né? Como é que é, quem é a moça aqui? Cidadão? Ixi, aí, velho. Próximo. Te questionou, velho. Caralho, velho. Quem passou pro senhor o radinho, não? Então você o senhor tá é especial que precisa receber. Ai, qual que é meu uniformezinho? Tu não vai procurar porra do uniforme antes de ir aqui falar, caralho. É, ô, desgraçado. Vai arrumar porra do uniforme lá que tu tá carente, precisa ficar, pô, tá de brincadeira, guerreiro. Vambora, correndo, porra, correndo. Quem mais tiver sem o rádio no peito aí, pode ir lá colocar. É, e quem for dormir, vai dormir, rapaziada. Não foi pra mim, não, foi pro Beira.
Próximo. Velho, pega aí seu perfil no tablet. O velho tava brincando, viu, rapaziada? Ele não tá falando, vocês podem dormir. Eu vou lá, assim. Eu vou pode lá. Pode dormir, galera, pode dormir. Quem precisar dormir. Vai lá. Dependendo do que for. Você é minha capita? É minha capita, tá indo dormir? Guerreiro, é, Isa aqui? Oi! Guerreiro, é especial por acaso, guerreiro? Porra, essa tua cara aí, guerreiro. Pode ir lá. Próximo aqui. E aí, capita, como é que você tá? Alguém quer patrulhar aí? Vai fazer que você tem vida de volta, viu? Obrigado. É um lugar que nunca devia ter saído. Caralho, você tá atropelou todo mundo. Uma formiga, caralho. Eu. Porra, é essa? Obrigado, galera. E aí, Plin? Vou vender. Os caras nem conhecem tudo, né, Plin? Que lambida que tu deu neles aqui. Caralho, Tico, vai deixar ele falar com tu assim, Tico? Plínio, que porra é essa na tua cara, Plínio? Comigo, cara, quem é? É isso que eu tô perguntando. Tá aparecendo a porra da formiga? Alguém quer patrulhar? Que coisa é esse, Plínio? Ele é redondinho, né? Ele é redondinho. Tá parecendo o cosplay do China, pô. Caralho, é feio pra caralho, mas é até melhor que tá escondendo metade dessa tua cara feia, isso pô. Isso é verdade, isso é verdade. Pelo menos ele é Vou ter que concordar com o Tenente. Quê? Puxa. Como é que é, Guerreiro? O senhor tá faltando com respeito com o Tenente, Guerreiro? Eita, ingressou. Não tá não, repete, né? Repete, Plínio, repete, Plínio, repete. Mas respeito com o Tenente. Pra tu ver se tu vai tomar uma bala na cabeça aqui agora, filho da puta. Nossa, mas caralho, hein, Plínio. Ah, é, acho bom, né? Coisa boa, sejam bem-vindos, rapaziada. Vocês todos são muito bem-vindos aqui. Parabéns por ter passado no recrutamento. Primeiro recrutamento do segundo ato aí. Vocês estão de parabéns todos e todas, tá? Principalmente as meninas aí, estão de parabéns, viu? Oh, todo mundo aqui já obrigado, tá com medo das meninas aqui. Se não tiver, queremos cabeça, muito obrigado, vovô. Queremos o curso de PQD já. Obrigada, vovô. Primeiro opa, Tiana. Opa, Tiana. Opa, Tiana. Opa, Tiana. Opa, Gatinha. Vocês estão tranquilos, Gatinha? Vocês estão tranquilos? Sim, sim. Tá bom, então. 11h41. Parabéns. Parabéns, viu, senhoras? Parabéns por ter ingressado na corporação. Nunca duvidei. Nunca duvidei. Nunca duvidei. Favela venceu, né, velho? De faxineira de casa pra penal, pô. Tá de sacanagem. Que pariu, meu irmão. Valeu, cara, você tá carente, você travasar. Esquece. E aí, os senhores? Vão tudo pro inferno, seus desgraçados. Deus das putas. Eu não quero. Obrigado, senhor. Próximo aqui. Pobres. 338. Velho? Cara, nunca, mano, a gente vai ficar um tempinho sem problema aqui, pra condução aqui, de prisão, hein, velho? Graças a Deus, velho. Tu nunca conduziu mesmo? Deixa eu puxar o celular aqui rapidinho aqui. Porra. Você foi dois Você vezes. Quer que eu te lacre aqui agora ou depois? Cara, eu quer conduzir, cara. Depois, então tá bom, então. Aceitei. Pode ir? Eu não sei se eu vou adiantar no tablet deles ou se eu esperar a turma já tá. Cara, me solta. Beleza, deixa eu sentar aqui. Porque senão eles vão ficar mó tempo aí parado sem fazer nada. Faz ali, Zóia, faz ali. É, na teoria já não. Qual? Não vai, né? Oi. 338. Chega aqui. Quem, que é, o poli... Quem é que fez os uniformes de vocês? Quem é que determinou esses uniformes aqui? Ela deu a liberdade para o uso. Peraí, ela deu liberdade para o uso de cada um uma cor do boné ou vocês que escolheram? Preto ou da cor da blusa? Preto ou da cor da blusa? Porra. Ah. Ah, sei lá, eu falei isso aí depois. Depois a Tatá se orienta eles aí. Qual? Não, tá, não, tudo bem. É só porque eu achei que ia ficar legal. Quem que é o policial, Breno? Quem que é o policial, Breno? Policial Obrigado, Breno. Se todo mundo tá com o bonezinho, com o bonezinho da mesma cor, ia ficar maneiro. Que porra é essa, meu irmão? Tô manchando a porra da... Ficaria da hora, viu? Ficar todo mundo com o bonezinho da cor da uniforme, tá ligado? Tá manchando o nome da corporação no Twitter, E aí vocês passarem pra usar o preto quando vocês entrarem. Opa, amigos! Acredito com vermelho é pra dar da hora, hein? Vermelho? Vermelho não pode dar liberdade pra vocês, né, cara? Você acha que você tá no carnaval, caralho? Vermelho de foda, irmão. Aí, ó. Foi, vai. Aí, o vermelho vai ficar a tua cara, se tu falar isso mais uma vez. O site dos caras. Boa, pô! E tatuagem. Fechou? Eita, China dos cursos, hein? Porrada. Porradaria? Porrada. Já foi tudo, tá? A barbearia. Já mandei. Barbearia, já mandei e-mail pra todo mundo. Aí você conversa com o Tu lembra que eu tô aqui? Nunca peguei uma barbearia. Também. Só pra mim, né, Tortuga? Nunca. Campeão do seu. Mentira. Não, oi, vovô. Tá, tu já viu o tablet do Guardião? Muita gente falando, vem cá. Não. Oi. Puxei. Oi. É o Corolla, senão não vai ter, senão vai ter. Tô aqui. Peraí, deixa eu falar com você. Ah, é o Corolla, depois eu... Só vale matar no... Depois você passa, né? Tranquilo. Corolla do louco. Bom, família, boa noite pra vocês aí.
Boa noite. Valeu. Valeu, Beira.
Fala, velho. Fala, filho. Onde você tá? E você? Tô bem, tranquilo. O recruta de maior ali. Bizonho, mocorongo. É, burro. Velho, consegue me ajudar com 13 reais? 13 reais? É, acabou, tô falido. Anda aí, fala seu Pix. Só tenho 37, só pra comprar um boné. É o 338. Nem vou usar arma, nada, vou esperar, vou farmar. Depois te pago. É Oliveira Severina? É isso mesmo. 338. Tá na mão, filho. Valeu, velho, deixou fortão, velho. Ei, ei, vamos embora que o estresse tá alto. Ali em frente ao hospital tá o caos. Tá patrulhando? Vá pra lá. Eu tava patrulhando até agora. Tô querendo mais não. Vou te passar. Tá no curso. Hã? Tava no curso tu? Tava. Teve curso agora? Pô, que curso? Desculpa, recrutamento. Doida. Recrutamento, ah. Caralho, foi quantos recrutadores? 80? 180. Puta que eu pariu. 20 pra caralho. Deixa ele no vestiário. Caralho. Quero minha promoção, pô. Ah, opa. É 144. É, qual que é o Codrin, alguém sabe? É o 176, parece. Armamento, colou bem? E qual que é a textura do boné? O 140. É esse boneco? Um 44, se não me engano, cor 5, acho. Agora eu não sei qual que é a cor. Acho que é essa aqui, né? Pior que eu não tô vendo pra te ajudar. É um mesmo.
Pra quem vai? Caralho.